Não bastava ter boa vontade, correr e ter uma boa ideia, e sim também de educação. E aí, quando eu entendi que a educação era muito importante, eu resolvi não só me educar, como ajudar outras pessoas a se educarem para empreender. Ouça o Mundo Corporativo no podcast mais próximo do seu celular. Na CBN, a notícia não para com o CBN Madrugada. Entrevistas, prestação de serviços e os destaques da programação da Central Brasileira de Notícias. CBN Madrugada. Todos os dias, das 11 da noite às 4 da manhã. Apresentação, Paulo Galvão. Quatro em Campo CBN, um bate-papo completo e bem-humorado sobre o esporte, com o melhor time de comentaristas do rádio. Lances de primeira, passes de efeito e alguns chutes na canela. De segunda a sexta, nas noites da CBN. Apresentação, Carlos Eduardo Éboli. Os bastidores da política, da economia e do mundo dos negócios. Informações exclusivas e de credibilidade sobre cultura e esporte. Plantão Lauro Jardim. Às segundas, quartas e sextas, o jornalista de O Globo repercute as principais apurações e furos de reportagem. Sempre dentro do Jornal da CBN. Também disponível no site e no aplicativo da CBN e nas principais plataformas de podcasts. CYC 910, 95,9 MHz. Rádio CBN Cuiabá, Mato Grosso. A rádio que toca notícia. Jornal da CBN Cuiabá. Apresentação, Pedro Panocchi e Camila Ribeiro. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Horas e 11 minutos, chegamos na sintonia da 95.9 FM, aliás, cheguei, né, porque o Pedro Panocchi já estava aqui desde as 5 da manhã com as primeiras informações dessa sexta-feira, 5 de abril de 2024, e a partir de agora seguimos todos juntos aqui para levar os destaques do nosso estado a cada um de vocês que nos acompanham pela 95.9 FM, pelo YouTube, Facebook, você consegue assistir a toda a nossa transmissão aqui do Jornal da CBN Cuiabá, de segunda a sexta-feira, das 8 às 11 horas da manhã. A gente tem esse encontro marcado para falar sobre política, esporte, saúde, sobre comportamento. E claro, você nos faz companhia aqui todas as manhãs, traz as suas sugestões de pauta, aquilo que é importante para você, aquilo que toca e as suas feridas, o que é que você quer ver sendo debatido também aqui todas as manhãs, que a gente fica muito feliz em ter essa companhia aqui. Como diz Oséias Nascimento, um grande abraço. Camila, Pedro Panocchi, sextou. Sextamos, Pedro Panocchi? Sextamos. E tu, sextarás ou descansarás? Bom dia, meu amigo. Bom dia, Anderson, também. Bom dia, Camila Ribeiro. Bom dia, Anderson. Lena Matias. Bom dia, o nosso ouvinte CBN Cuiabá, Camila.
Sextamos com decisão no final de semana, nada verdade. Melhor, né? Verdade. Ah, estou apreensiva, Pedro Panock. Ah, é? Misericórdia. É, porque o jogo passado, né? Estou apreensiva, pra quem não sabe, estamos falando de paulista, né? Vamos falar de Mato Grossense no momento do esporte. Mas aqui, o lado clubista fala um pouquinho mais alto nesse momento. Ligeiramente. Sofremos, perdemos pro Santos e no meio de semana eu achei que, embora, né, tenhamos ido a campo com o time reserva também, me deixou assustada. Consegui um empatezinho ali no apagar das luzes, mas ontem eu tava escutando, quem foi? Acho que foi o Tiba que tava falando aqui ontem, que o Palmeiras esse ano ainda não tá enchendo os olhos, né? Tá enchendo só de tristeza, lágrimas de tristeza. Não tá aquele futebol bonito, aquela coisa toda empolgante. Ano passado também já não foi muito essas coisas, mas levou o brasileiro. Esse ano começa a ficar preocupada, Pedro Panock. Mas, enfim, vai mandando aí. Você palmeirense, você santista, quero ouvir o santista também. Mandando mensagens aqui pra gente discutir aí final do Paulistão no final de semana. Flamenguista tá mais tranquilo, porque fez um 3-0 logo de cara. Vamos passar pelos outros campeonatos regionais também, decisões pelo país afora. Mas é lógico, prioridade também pro nosso Mato Grossense. Cuiabá venceu União aqui na Arena Pantanal no sábado passado, jogo de ida, 1-0, placar magrinho. União promete fortíssimas emoções. Ontem à noite eu vi a última parcial, mais de 5.200 ingressos já vendidos, R$50. O povo não quis saber, Pedro Panock. Reclamou do ingresso, mas ó, o negócio tá vendendo por lá. Mais de 5.200 ingressos a parcial que eu vi ontem à noite. Depois a gente vai atualizar aqui o nosso Camis Dados pra saber como é que tá. Mas muita expectativa pra essa partida no Lutero Lopes. E União promete fazer um jogo belíssimo dentro de casa. União que está invicto ainda. Aliás, 100% de aproveitamento jogando em seus domínios. É, lá empatou sim. Aqui na Arena Pantanal com o Cuiabá. Foi derrotado agora, invicto né? Primeira normal, derrota né? do campeonato. Não, eu falo invicto dentro, sim, de casa. Dentro de casa, sim. É 100% de aproveitamento, né? Não perdeu nenhuma e nem empatou também por lá. Então, vai buscar aí essa última partida para levantar o seu título, União. Vamos falar sobre tudo isso no momento do esporte. 8 horas e 15 minutos. Hoje eu fiz um malabarismo para chegar aqui na rádio. Pedro falou que encontrei, foi trânsito, mas tudo que é lá. Não saía de um, caía em outro. Conta pra gente como é que tá a situação aí nesse momento. Já deu uma acalmada? O que é que você nos conta das principais vias de Cuiabá e Várzea Grande? Então vamos lá. Estrada do Moinho tá mais tranquilo, a região sul especialmente. Mas depois da Érico Preza tem trânsito lento até a rotatória da Avenida Brasília. No sentido contrário também tem trânsito lento a partir ali da Rua Boa Vista, no entorno ali do Jardim Leblon. Então o pessoal que sai ali do Jardim Leblon e também do Pedregal utiliza ali a Estrada do Moinho. Nesse momento, trânsito lento, tá? Para quem vem aqui em direção à Avenida Brasília. Fernando Corrêa da Costa, onde tem um trânsito mais intenso nesse momento em Cuiabá, um trecho inclusive maior de lentidão se dá a partir da Avenida Caiapós e aí prossegue até um pouquinho depois agora do nono beck, melhora a partir desse ponto e segue moderado até por volta ali da Avenida Miguel Sutil, melhorando a partir da Avenida Miguel Sutil para quem segue região central. Agora quem sai da região central buscando aqui a região do Cuxupol, o trânsito é bem mais tranquilo, apenas moderado ali, especialmente a partir da Caminho de Campos, até por volta da Avenida Beira Rio. Nós temos condição de trânsito também intenso agora, num trecho curto, mas movimentado ali da Prainha, a partir da Togo da Silva até a Generoso Ponce, 13 de junho também tem trânsito lento ali, o motorista deve ficar atento, especialmente entre a Travessa João Dias até por volta da Generoso Ponce. O motorista vai encontrar, na verdade, ali a Avenida Dom Bosco, né? Não é Generoso Ponce, Avenida Dom Bosco. Então o motorista deve, nesse trajeto ali, ter bastante cuidado. O nosso ouvinte, Carlos Eduardo Magalhães, está aqui com a gente. Diz o seguinte, Pedro, tem trânsito lento aqui já no Trevo do Santa Rosa, aqui na Trincheira. Eu ouvi você falando mais cedo, que tinha uma situação aí um pouco mais à frente. É exatamente o quê? Aparece para mim no Waze apenas uma situação de trânsito perigoso ali no entorno do Círculo Militar. Sabe que não tinha uma obra acontecendo nesse entorno, né? Então deve ser essa questão ali que nesse momento acaba provocando lentidão ali na Avenida Miguel Sutil, já sentida antes
pouquinho do trevo ali do Santa Rosa, prossegue e vai até a altura efetivamente da rotatória do Círculo Militar. Também no sentido contrário, tem trânsito no entorno da Vila Militar até a altura da Avenida das Flores. A historiador Rubens de Mendonça, condição de trânsito lento pouco depois da Avenida Etiópia e segue agora até próximo à Associação Mato Grossense dos Municípios, a AMM. Depois desse ponto, o trânsito fica mais tranquilo. No sentido contrário, tem lentidão um pouco depois do Comando Geral da Polícia Militar e segue com essa condição até próximo ali à Fundação Abrigo do Bom Jesus. Tem um trecho também passando por obras, é muito em razão dessa situação que o trânsito fica mais complicado ali na região, na historiador Rubens de Mendonça. Após esse ponto, o trânsito fica mais tranquilo para quem segue sentido, seja ao centro político ou ainda ali a região central aqui da capital. Avenida Miguel Sutil, voltando aqui, tem um pouco mais de movimento nesse momento para quem sai ali do estacionamento principal do Parque Mãe Bonifácio até a altura ali do viaduto do Despraiado, também movimento intenso. Essa rua que dá acesso ali ao viaduto do Despraiado, a Osvaldo da Silva Corrêa também, tem bastante movimento, o motorista deve dirigir com cuidado nesse entorno. Marluce, Pedro, saindo aqui de casa, pega a Milton Teixeira, trânsito lento também, avisa aí para o ouvinte CBN, toda a extensão ali, na verdade, da Milton Teixeira, deputado Milton Teixeira, com trânsito lento. A Djalma Ferreira tem trânsito moderado, acabam ali que até a altura da rotatória do Parque Maceió Camura tem essa situação, tanto na Djalma quanto na Milton Teixeira. Aquele trajeto também ali da vereador Juliano da Costa Marques, depois do Parque das Famílias, ainda com uma condição de trânsito intenso por lá. Já em Várzea Grande, deixa eu atualizar aqui, condição melhorou na Mário Andreasa, estrada da Guarita também está fluindo bem. Nós temos dois trechos ainda com destaque ali de trânsito mais intenso, na Murilo Domingos, sentido 0 km, e na Ulisses Pompeu de Campos, também no mesmo sentido, o motorista tem dificuldades nesse momento, mas melhorou uma situação que a gente falava de trânsito mais intenso ali na Ulisses Pompeu, próximo do Figueirinha, né, da entrada ali do bairro Figueirinha. Couto Magalhães também nesse momento com trânsito mais tranquilo, a Filinto Miller tem um movimento nesse momento mais intenso, porém mais curto, um pouco depois ali da rua, deixa eu pegar aqui direitinho para situar o nosso ouvinte, rua São Paulo, tá? Até a altura da rua Miguel Leite, ali próximo do supermercado, fica um pouco mais de intensidade, mas nesse caso ali o trecho é mais curto, praticamente uma quadra ali com um trânsito mais intenso. Generoso Ponce, melhor dizendo, João Ponce de Arruda, agora o trânsito está mais tranquilo, lembrando, passa por obras ali, tivemos também modificação ali de alguns pontos na rotatória também para mudança, né, os trabalhos a adiantarem por lá, tiveram que passar essa rotatória um pouco mais à frente, também tem a mudança lá do sinaleiro ou do semáforo, como o nosso ouvinte entender e compreender melhor. Essa é a situação do trânsito nesse momento, tanto em Cuiabá quanto na região metropolitana. Camila Ribeiro. Muito bem, 8 horas e 21 minutos, o trânsito bastante movimentado, né? Nessa sexta-feira, dia 5 de abril, vai seguindo aí com tranquilidade, com muita atenção, para que você possa aí chegar com tranquilidade ao seu trabalho, aos seus compromissos. Você que estava trabalhando no período da noite também está voltando para casa. Muita calma nessa hora e a qualquer tempo a gente vai trazendo aqui detalhes do trânsito para a nossa audiência. Já mandar um alô para todo mundo que está sintonizado aqui conosco, Pedro Panoc, João de Oliveira. Deixa eu ver aqui o que é a mensagem que ele está mandando. Legal essa campanha do União estar 100% dentro de casa. A campanha do Cuiabá no estadual, estamos 100% fora de casa. Nossa Senhora, duelo de times grandes, né? Aqui o João está fazendo a defesa também do Dourado nesse momento. Um abraço também para a Jusilene, da comunidade Mato Verde, está aqui conosco, mandando mensagens. Carlos Godinho também está aqui conosco, já antecipando 7 de abril, dia do jornalista. Ele está mandando uma mensagem aqui, Panoc. Se jornalismo fosse fácil, Super-Homem não teria escolhido outra... Aliás, o Super-Homem teria escolhido outra profissão. Abraços a todos os jornalistas. Dia 7 de abril,
Data aí pra gente comemorar. Ele que tá nos acompanhando de Massachusetts, Estados Unidos. Eu nunca consigo falar essa cidade aqui, hein, gente? Pelo amor de Deus. Mas é isso mesmo. Tá certo, né, Carlos Godinho, testando aqui todo o meu assovio aqui. Obrigada, Carlos. Volta e meia ele aparece, tá aqui conosco também. Massa o quê? Massachusetts. Olha aí. Saiu? Anderson, saiu. Ah, eu tô muito internacional. É muito inglês. Quem é que tá aqui? JF Fernandes mandou áudio já pra gente reproduzir a participação dele. Fabrício da Flanáticos desejando uma excelente sexta-feira pra toda a equipe. Disse assim, Panoque, a fé é uma semente que Deus planta em nossos corações pra nos dizer que vai dar tudo certo. Amém. Que assim seja, como diz Marcela Vasconcelos. Obrigada pela companhia de vocês. Já vou trazer os áudios que estão nos encaminhando já aqui pelo nosso WhatsApp 65998035580, o telefone para que você possa se conectar conosco. Pedro, vou aproveitar que você trouxe aí alguns detalhes do trânsito, antes da gente saber aí como é que fica a condição do tempo também para hoje, amanhã. Vamos falar dessa, reforçar, na verdade, né, essa informação a respeito dos radares. Você já trouxe alguns destaques aí pela manhã. Ontem também a Marcela falou sobre esse assunto, né, no estúdio CBN. A gente trouxe essa pauta ali também no site da CBN Cuiabá. Porque um novo radar eletrônico foi instalado na Avenida Miguel Sutil, ali bem próximo ao supermercado Forte Atacadista. Para quem não está conseguindo se localizar, aqui próximo ao Colégio do Farina, para ser mais exato, né? Uhum. Para quem está sentindo Miguel Sutil ali já descendo, para entrar na Fernando Correia, próximo ao Colégio, ao Forte Atacadista, ali tem uma empresa também de caminhões. Está ali, naquele ponto que já teve até um radar naquelas proximidades ali algum tempo atrás. Ele foi instalado ali naquela região, começa a operar a partir de hoje, mas, segundo a Secretaria de Mobilidade Urbana, a CEMOB, esses primeiros 30 dias vão funcionar como aquela espécie de período educativo, né? Sempre quando a gente tem a instalação de um novo radar, passa por todo esse processo. O aparelho começa a funcionar, mas aí durante 30 dias são ali aqueles períodos que o motorista vai precisar se adaptar. Dessa forma, nesse início da operação, aqueles motoristas que passarem, né, que atingirem um excesso de velocidade ali para a via, que é 60 km por hora, eles vão receber apenas uma notificação orientativa. Depois disso, passado esse primeiro mês, as multas, dependendo da situação, elas podem chegar a R$ 880,41. Pedro tem mais detalhes aí deste ponto. Isso. De acordo com o diretor de trânsito da CEMOB, Michel Diniz, o local já está sinalizado para orientar os condutores nesta fase de adaptação, conforme a Camila disse. A implantação da sinalização eletrônica faz parte do cumprimento de um TAC firmado entre o Ministério Público de Mato Grosso e a Prefeitura de Cuiabá. Segundo o município, a iniciativa visa, entre outros pontos, diminuir o número de acidentes ali na via. No total, Cuiabá conta atualmente com 51 pontos de equipamentos de fiscalização eletrônica. Os aparelhos são aferidos pelo Inmetro, conforme determina a legislação. Tá aí, portanto, detalhes você segue acompanhando ao longo deste mês, aqui a gente vai reforçando essas orientações e daqui 30 dias, aí sim, essas multas podem... essas multas começam a valer efetivamente. Um outro detalhe aqui também, Panoc, falando ainda sobre o trânsito, sabemos, né, que na próxima segunda-feira Cuiabá celebra seu aniversário de 305 anos. E aí ontem o prefeito Emanuel Pinheiro esteve ali na Câmara de Cuiabá numa, segundo ele, visita de cortesia ao presidente Chico 2000, e na ocasião ele entregou ali uma série de ações voltadas, segundo ele, ao desenvolvimento econômico, social e também situações que tratam da mobilidade urbana aqui na nossa cidade. Aqui, segundo as informações da prefeitura, ele apresentou 4 importantes projetos ao presidente da Câmara, um conjunto de iniciativas aí que tratam da nossa cidade, incluindo o Plano Diretor Municipal, o Plano Municipal de Mobilidade Urbana, a criação do Distrito Industrial Municipal e também a transformação do Instituto de Planejamento e Desenvolvimento Urbano, atual IPDU, em uma empresa pública de desenvolvimento urbano. Essas medidas, segundo a justificativa do prefeito, são fundamentais para promover o crescimento estruturado da cidade. Tudo isso agora vai passar, né, por uma avaliação, aprovação da
ali da Câmara de Cuiabá. Foi um ato ali, uma entrega da documentação oficial, né? Entrega de todos esses projetos feitos ali na sala da presidência. Vários secretários, vereadores, a imprensa acompanhou. E aí foi explicado ponto a ponto aí desses pontos, de tudo, ponto a ponto dos pontos, com perdão da redundância, desses planos também e tudo que está previsto em cada um deles. E aí hoje, também só aproveitando esse assunto, Panoc, chama atenção aqui uma reportagem do site Media News, que trata também dessas questões aí, né? Foi feito esse anúncio ontem por parte do prefeito, né, da entrega desses projetos, e aqui a reportagem do Media News destaca pelo menos três grandes obras de mobilidade urbana que o prefeito havia anunciado há algum tempo, mas que desistiu nesse momento e que tinha uma grande expectativa por parte da população. São elas o viaduto ali na Miguel Sutil, na altura do Círculo Militar, o viaduto no bairro Santa Rosa, que ligaria as avenidas Lava Pés e Avenida Antártica, e o viaduto no Centro de Eventos do Pantanal, também na Miguel Sutil. Segundo aqui a reportagem da Cíntia Borges, o prefeito afirmou, no caso da trincheira do Círculo Militar, ele não vai dar seguimento por falta de recursos financeiros, projeto que estava orçado em mais ou menos 100 milhões de reais. Tem até aqui uma aspa, ele diz que não conseguiu por ser inviável financeiramente, diz que o deputado federal Emanuelzinho tentou recurso em Brasília, mas o ministério não aprovou. E os outros dois projetos prometidos por ele ainda lá em 2022, também teriam sido engavetados, perdão, por falta de viabilidade. A prefeitura, né, chegou a confirmar em algum momento que havia conseguido recurso, mas agora aí estão decretados o fim do que nem começou. Estão fora aí desses projetos que foram apresentados pelo prefeito de Cuiabá ontem. Então, aí um destaque da reportagem da Cíntia Borges lá no site Media News. Emanuel quebra a promessa e desiste de três obras de mobilidade urbana aqui na capital. Fizemos essa pausa aí para falar desses pontos, aproveitando o tema trânsito, mas dá tempo de saber como é que fica a condição do clima para hoje, Pedro. Exato, Camila. Nesse momento, os termômetros marcam 29 graus, ensolarado, a umidade relativa do ar em 83%. E segundo o Instituto Climatempo Meteorologia, nós teremos uma sexta-feira muito parecida com ontem. Então vai funcionar assim, ó. Sol e aumento de nuvens na parte da manhã, pancadas de chuva no período da tarde e à noite. Nesse momento, para quem acompanha o Jornal da CBN no nosso canal no YouTube, o Anderson disponibiliza ali uma imagem ali da historiador Rubens de Mendonça, onde você pode confirmar. Céu ali mais limpo, umas nuvens lá mais ao fundo, ali na região noroeste aqui da capital, mas no período da manhã não chove, pancadas de chuva à tarde e à noite, a máxima na casa dos 35 graus, aponta aqui o Instituto Climatempo Meteorologia. Obrigado, Anderson. Camila? Muito bem, agora vamos fazer a nossa primeira pausa dessa manhã, já já a gente volta com mais destaques aqui no nosso noticiário, sigam conectados conosco. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Merval Pereira fala de política. Miriam Leitão de economia. Jorge Luque de vinhos. CBN Brasil. Notícias por inteiro no meio do dia. De segunda a sexta na CBN. Apresentação Carlos Alberto Sardenberg. Venha dirigir o futuro com a GWM Canopus. Confira. Haval H6 Heavy, modelo 2025 com teto solar por 214 mil à vista. Taxa zero com 60% de entrada e saldo em 24 meses sem juros. Mais pacote tranquilidade com 5 anos de garantia. E mais, GWM Hora 03 Skin, modelo 2024, por R$ 150 mil à vista. Taxa zero com 50% de entrada em 24 meses sem juros. Mais o Wallbox incluso e 5 anos de revisão grátis. GWM Canopus Veículos, na Avenida Fernando Correia, em Cuiabá. Paz do Trânsito começa por você. Você ligado nos acontecimentos do fim de semana com o CBN Show da Notícia. Nossos repórteres estão nas ruas e trazem a informação ao vivo em todo o país. Além de entrevistas e matérias especiais, porque a notícia não para na CBN. CBN Show da Notícia, aos sábados e domingos, nas tardes da CBN.
Repórter CBN. Oferecimento, reserva dos IPs, condomínio horizontal. Conheça no Estação Cuiabá. Sexta-feira, 5 de abril de 2024. A Polícia Civil do Distrito Federal faz uma operação contra uma quadrilha acusada de praticar golpes em shows. Esse grupo é suspeito de trocar cartões de débito e crédito das vítimas durante as apresentações. O esquema aconteceu nos concertos do cantor Paul McCartney e da banda Kiss no Brasil. Segundo a investigação, mais de 35 ocorrências foram registradas apenas em Brasília. Nos casos identificados, os criminosos movimentaram mais de 360 mil reais. São cumpridos 8 mandados de busca e apreensão em São Paulo. Termina hoje o prazo para a Procuradoria-Geral da República enviar ao ministro do STF, Alexandre de Moraes, a manifestação sobre a permanência do ex-presidente Jair Bolsonaro na Embaixada da Hungria em Brasília. Depois, o ministro vai decidir se os esclarecimentos prestados pelo ex-chefe do Executivo foram suficientes. Na defesa apresentada a Moraes, Bolsonaro afirmou que é ilógico pensar em tentativa de fuga. O caso aconteceu logo depois de o ex-presidente ter o passaporte confiscado pela Polícia Federal em fevereiro. Na prática, Bolsonaro não poderia ser preso caso estivesse na embaixada, já que as representações diplomáticas são territórios invioláveis nos quais as autoridades brasileiras não têm jurisdição. O governo da Rússia informou ter destruído 53 drones ucranianos nas primeiras horas do dia. Os equipamentos estavam a caminho de Rostov. No local fica o quartel-general da guerra. De acordo com os militares russos, outras regiões também foram atacadas, como Kursk, Belgorod e Krasnodar. No horário de Brasília, 9h34. Repórter CBN. As principais notícias do dia, a cada meia hora. Aqui é o Rafael Portugal e eu falei com muita gente para entender as vantagens de abastecer seu carro flex com etanol. Primeiro, todo mundo fala do preço, que etanol é mais barato, mas tem muito mais, tá? Usar etanol ajuda a manter o ar que a gente respira melhor e é melhor até pro motor do carro. O etanol é bom pro Brasil também. Ele é produzido aqui e com tecnologia 100% nacional. Conclusão, vai de etanol, é bom para você, pro carro, pro Brasil e pro planeta. Vai de etanol! A gente tem orgulho de ser o país do agro. Iagro. Agora eu quero levantar a bola de um assunto aqui que às vezes é deixado de escanteio quando a gente pensa no que representa o Brasil. A gente tem muito orgulho do nosso futebol, dos nossos jogadores, dos nossos clubes, mas nem sempre dá atenção para o potencial produtivo que a gente tem aqui e que também é destaque no mundo todo. Quando eu falo de um setor que gera mais de 28 milhões de empregos, eu falo do campo, mas não de futebol. Eu falo do campo que é responsável por 24,1% do PIB do nosso país. E isso é um quarto de toda a riqueza que os brasileiros produzem. Falo de quem dá goleada como o maior exportador de soja do mundo. É dinheiro estrangeiro entrando no nosso país, gerando empregos e melhorando a vida das pessoas. Se você pensar bem, a soja que a gente produz aqui está nos cosméticos, nos eletrônicos, até naquela comidinha japonesa, naquele salmão que você come no final de semana. Além de ser a ração animal de diversas cadeias produtivas, nós brasileiros temos que olhar mais para toda essa riqueza que a gente produz. Os resultados estão aí, para a gente se orgulhar mesmo. O país do futebol é também o país do agro, uma iniciativa do Instituto Mato Grossense de Agronegócio, IAGRO. A gente tem orgulho de ser o país do agro, IAGRO. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo.
8 horas e 37 minutos de volta aqui na CBN Cuiabá para corrigir uma informação, Pedro Panock. Diga. Quando eu fui falar do seu Carlos Godinho, eu falei Massachusetts, cidade, não é cidade, né? Estado. É estado. Tô bem louca, gente, me perdoem, viu? Que eu tô pouco internacional, geografia. Vocês estão precisando... faltei a aula. Eita, nós! Precisam me mandar para um giro internacional para eu não cometer esse tipo de gafe aqui. Eu vou mandar você para Boston. Erro gravíssimo. Nossa. É capital do estado de Massachusetts. Sim, mas ficou engraçado. Lá vem meu espírito quinta série. Aham. Fui falar aqui uma mensagem toda bonita do seu Carlos em homenagem ao Dia do Jornalista e errei no momento crucial. Perdão, seu Carlos. Muito obrigada pela sintonia. Sigam aqui conosco. Pedro Panock, deixa eu ver quem mais está passando aqui, antes da gente seguir o nosso giro. Tem áudio aí do seu Adão e também da Juscelene. E o Adriano está falando aqui, ó, sobre a pauta ali da rodada passada, do bloco passado, o nome do filme dos viadutos do Nenel, A Volta dos Que Não Foram. Não vai dar nem a volta, né? Porque não fincou um tijolo no chão, menino. Solta aí, seu Adão, Juscelene, tá todo mundo conosco aqui nessa manhã de sexta-feira. Gordinho, Camila, bom dia. Conosco, já é isso aí, tomara que o União papa essa aí, hein? Aqui, Panock. Se jornalismo Adão fosse fácil, aqui. O super-homem não teria escolhido outra... Cabo Adão por aqui, sintonizado sempre nesse programa bacana. Tá aí, foi uma mistura do Adão junto com a Camila de novo, né? Mas um abraço pra ele que tá na expectativa de que o União levante o título do Campeonato Mato Grossense de Futebol. Juscelene também tá na área. Bom dia, Camila. Ótima sexta-feira pra vocês, da SBN. Manda um alô pra mim aqui em Mato Verde, Mimoso. Ouço o teu programa todos os dias. Tá mandado, Juscelene. Obrigada pela companhia. Já tinha mandado antes, mas agora sim com o registro do teu áudio por aqui. Denise Niederauer tá mandando um ótimo final de semana. Vou parabenizar o Internacional atrasado. Ontem a nossa pauta rendeu do Cuiabá, o Inter, que fez aniversário ontem, não é isso, Pedro Panock? Denise tá passando aqui. Já vamos deixar um bom dia para ela. E um parabéns, perdão, atrasado pro Colorado. Bom dia, Camila e equipe. Aqui é o Dito, Orelha de Gamela, do bairro Novo Milênio. Estou no trabalho e assistindo vocês pelo YouTube. Seu Benedito Lucínio está aqui conosco. Breno Pereira está mandando um abraço para todos vocês, desejando uma ótima sexta-feira para o ouvinte CBN. Ele que está lá em Petrolina. Por lá, o clima, ele diz que está bom. E aí está perguntando o que é que aconteceu com os times brasileiros. Todo mundo ruim na Libertadores. Foi um início, né, uma primeira rodada deplorável. Ninguém tá saindo muito satisfeito. O Galo que ganhou, parece, né? Ganhou. O Galo venceu? Dois do Libertadores? Paulo. Foi, isso, né? Isso. Ah, então o Galo representou aí a nação brasileira, porque o resto, caraca, deixou a desejar. Sim. 8h41, seguimos aqui com o nosso... São Paulo não precisa falar agora, né? Só depois, né? Perdeu, país, né, o São Paulo? Ô, oh, que dó. Não, mas não fala agora, que a nossa não, colega acabou de chegar. Não, ela acabou de chegar. Falou, tá muito quente lá fora. Tá se ambientando. Já chegou nervosa. É. Gente, a Thaís, ela é maravilhosa. Eu vou deixar ela dar um bom dia aqui. Mas ela chegou aqui, ó. 29 graus só se for aqui, hein, gente? Que lá fora o sol tá torando. Bom dia, Thaís Assunção. Aqui devemos essa raiva, menina. Raiva não, né? Raiva é uma palavra muito... Mas você tá muito revoltada. Bom tá dia. Errada a previsão do Panock? Bom dia, Camila. Bom dia, Pedro. Bom dia a todos os ouvintes. Já cheguei nervosa. Tava ouvindo, né, a rádio Pedro Panock. 29 graus neste momento. Falei, só se for lá no estúdio. Porque aqui fora tá 50 pra mais, né? Deus me livre, tá muito quente hoje. Então vamos atualizar agora, Thaís. Não tá 50, não. Tá 31, com aquela sensação, talvez, de um pouquinho mais agora. Nossa, tá muito quente hoje. Ela, gente, entrou aqui. Eu queria ter filmado essa reação. Bom dia pra quem? Que ela tava nervosa. Nossa, é o... Ai, Deus, mas seguimos, galera. Seguimos aqui esperando a tua mensagem, a tua participação, seja pelo YouTube, pelo Facebook, claro, pelo nosso WhatsApp 65998035580. Simbora, São Paulo perdeu de 2-1, foi? 2-1, né? 2-1. Caraca, moleque. É isso. Momento do esporte. Tinha apostado no empate, eu sabia que não ia dar bom, mas um empatezinho é seria bom, né? Aconteceu várias situações, né? Jogadores perdeu, machucados. Perdeu, né? Parece que todo mundo, exato, se lesionou, isso, virou... É, exatamente. Teve essa situação lá e... Mas enfim, eu acho que saiu até no,
no lucro diante da situação ali. Muito que bem. Já teve fôlego para diminuir o placar ali, né? É, que não muda muita coisa. Mas vai que precisa lá na frente, não, né? Um saldinho de gol, uma coisa assim. De gol depois, né? Oxi, o povo tá mandando ficha de filiação aqui pra mim, menino. Hã? É? Filiação no... aonde? Partidária? PSDB. O povo... Ah. Não, não é PSDB, não. O povo tá aqui... É que ontem eu anunciei que eu vou me... A galera já está me assediando aqui, ó. Outros partidos. Acabo de receber uma ficha. Ih, a Valone. Deputada Valone. Parece que você vai perder uma filha. Não desista de mim, Avalone. Futuramente eu serei tucana. Um abraço pro Adriano, não? Quem que é que tá me mandando a ficha aqui? Adriano, tá me mandando a ficha aqui. Peraí. De outra sigla, Pedro Panocchi. É. Diz que tá me esperando no Republicanos. 8h43, vou filiar nada, tá, gente? É tudo brincadeira. Vamos seguindo aqui com o nosso giro de informação. Seguimos. 8h43 agora. Jornal da CBN Cuiabá. 8h43, a gente volta a falar agora sobre as investigações, as apurações da Gerência de Combate ao Crime Organizado, a GCCO, da Polícia Civil no âmbito da Operação Apito Final. A gente está acompanhando, né, para e passo, todos os desdobramentos, todos os detalhes. Thaís Assunção já trouxe algumas informações aí no site da CBN Cuiabá ontem. Mais algumas informações aí em relação a essa operação. A GCCO identificou que um supermercado Alice, no bairro Figueirinha, em Várzea Grande, foi usado por aquele grupo do Paulo Witter Farias para lavagem de dinheiro da organização criminosa investigada nesta operação. Paulo Witter, como a gente já citou aqui várias vezes, é conhecido pelo nome de W, pelo apelido, né, de WT, e foi o principal alvo dessa operação deflagrada na terça-feira para desarticular esse esquema de lavagem de dinheiro criado por este criminoso. De acordo com as investigações, esse supermercado foi constituído ainda no final de 2020 e tinha como sócio-administrador a sogra do WT, conhecida como Maria Aparecida Almeida. Ela acabou emitindo uma procuração em nome de uma outra pessoa, o Alex Júnior Santos de Alencar, que é conhecido como Júnior Soldado e que é considerado braço direito do WT nos esquemas criminosos. Em maio de 2021, o irmão do WT, também investigado, Fagner Farias Paelo, também passou a administrar esse mercado, um esquema aí, toda uma engenharia, né, Pedro, que foi feita aí para que pudesse ser realizada a lavagem de dinheiro deste grupo criminoso, e o Pedro tem mais detalhes. Segundo o delegado Rafael Scatolon, que é um dos chefes das investigações, a participação de Maria Aparecida como laranja do grupo criminoso ficou clara desde o início da investigação. Conforme o delegado, a mulher não teria condições financeiras compatíveis para figurar como única sócia do mercado. Nas investigações foi apurado, inclusive, que Maria era beneficiária do programa Bolsa Família do governo federal, destinado a pessoas em situação de vulnerabilidade, ficando claro também que sua participação na empresa era apenas ilustrativa. É, além das atividades suspeitas relativas à constituição dessa empresa, os investigadores também identificaram a tentativa de dissimular valores ilícitos por meio deste supermercado. Para montar esse empreendimento, inclusive, a sogra, né, do WT, ela teria pago R$60 mil nos dois terrenos onde o mercado está localizado. No entanto, não houve nenhuma movimentação bancária relativa a essa compra. Meses depois, quando ela transferiu o imóvel ao irmão deste criminoso, ela recebeu R$563 mil, o que demonstra uma supervalorização de mais de 800% no valor deste imóvel. Pois é, e um comprovante de pagamento de boleto bancário encontrado pelos investigadores da GCCO aponta que o supermercado Alice foi usado para realizar pagamentos em benefício do grupo criminoso, introduzindo no sistema financeiro o dinheiro de origem lícita da organização oriundo do tráfico de drogas. Conforme o comprovante, a pessoa jurídica do supermercado foi responsável por quitar, em outubro de 2021, duas parcelas de R$ 184.900 reais e R$ 100.000 reais relativas à compra de um veículo Volvo XC60 feita por Andrew Nicolas Marques dos Santos, considerado testa de ferro
de WT. Os investigadores também identificaram uma conversa entre Cristiane Patrícia Rosa Pins, esposa de WT, e Maiara Bruno Soares, que também é integrante da organização criminosa. Essa conversa sobre o interesse de Cristiane em um apartamento de luxo no bairro Duque de Caxias, em Cuiabá. Camila, tem mais detalhes. São vários nomes, né, Panoc, que a gente vai citando por aqui. Acaba até gerando uma confusão ali na cabeça do ouvinte, mas a gente vai tentando explicar para e passo, porque são investigações aí grandiosas por parte da GCCO, investigações realizadas ao longo de 2 anos e que revelaram aí todo esse esquema criminoso. A Maiara, inclusive, que a gente citou aqui há pouco, ela já foi alvo de operação policial em 2022. Naquela ocasião também foi apontado que ela atuava como laranja dessa mesma facção criminosa e ela faria a intermediação da compra de um apartamento também que é investigado aí em todo esse esquema criminoso. Esse imóvel seria adquirido por R$ 950 mil, com uma entrada de R$ 350 mil e mais 6 parcelas de R$ 100 mil. Foi feito ali um combinado entre as investigadas de que o Alex Júnior, aquele que a gente falou lá no começo, né, que também é um dos braços direitos ali do WT, ele que tinha uma procuração em nome do supermercado usado para lavagem de dinheiro e chegou a transferir R$ 100 mil da sua própria conta para a compra desse apartamento. Foi apurado que ele faria a entrada, né, faria o depósito da entrada desse imóvel em dinheiro na conta da Maria Aparecida, que é a sogra deste criminoso aí, alvo principal da operação, e ela era quem repassaria o valor ao vendedor deste apartamento. E aí tem ali todo um trâmite também, né, uma artimanha usada pelos integrantes desse esquema aí para que pudessem despistar talvez esse esquema de lavagem. O Panoc tem mais alguns detalhes para a gente. É isso, a investigação aponta, inclusive em um áudio, a Maiara, né, usando ali, eles chamam de expertise ou expertise em lavagem de dinheiro, e alerta para que a Cristiane tome cuidado ao depositar o dinheiro da entrada do apartamento, afirmando que o COAF está em cima, se referindo ao Conselho de Controle de Atividades Financeiras ligado ao Ministério da Fazenda. Maiara ainda apontou a possibilidade de Maria Aparecida atrair investigadores se houvesse movimentação suspeita nas contas do mercado ou em suas contas pessoais. O irmão de WT, Fagner, que também tinha poderes legais sobre o supermercado, também alertou sobre o uso das contas bancárias para o pagamento do apartamento. Tá aí, então, detalhes, né, de mais um desdobramento, aliás, mais um desdobramento não, né, mais uma informação que vem à tona em relação aí essa investigação conduzida pela GCCO, que levou aí à prisão diversas pessoas envolvidas aí nesse esquema de lavagem de dinheiro do crime. Informações que a gente passa a detalhar também por aqui. A qualquer tempo, tendo mais novidades a respeito desse caso, você acompanha também no site da cbncuiabá.com.br. Pedro Panoc, seu Vanderlei, está passando aí, comentando um pouquinho alguns assuntos que nós falávamos há pouco, né? Nós citamos aqui a situação anunciada aí pelo prefeito de alguns projetos previstos para essa reta final de mandato, algumas coisas que acabaram ficando fora, promessas que foram feitas aí pelo município e que não foram levadas adiante. Vamos trazer o comentário dele antes da gente seguir aqui seu com Vanderlei, a nossa seu pauta. Pinheiro, tem aqui do seu Pinheiro. Eu falei Pinheiro, eu escrevi Pinheiro, mas eu escrevi errado, é seu Vanderlei. Ah, perdão, tá. É esse mesmo áudio aí, eu só escrevi o nome errado. Perfeito, perdão. Vamos ouvir. Bom dia, Camila, bom dia, pessoal da CBN. Eu pergunto a vocês o seguinte: como cidadão cuiabano, Cuiabá fará aniversário segunda-feira. Nós temos realmente alguma coisa para comemorar? Há motivos para isso? Tantas obras abandonadas, prometidas e não concluídas, a cidade mergulhada em buracos, né? Denúncias de corrupção, tantas mazelas nessa gestão. O que é que o cuiabano tem a comemorar? Eu acredito que nada. Uma pena, né? Essa gestão está acabando e nós vendo realmente a cidade apenas sofrendo e cheia de mazelas. Infelizmente, esse vai ser o legado deixado por essa gestão. Lamentável a situação da nossa cidade. Bom dia, Vanderlei. Tá aí, seu Vanderlei mais uma vez participando conosco, a gente agradece. O seu Vanderlei, um leitor bastante crítico que a gente tem aqui, né, Panoc, ele sempre participa das nossas entrevistas. Ontem ele mandou alguns questionamentos também para Marcela, para o professor João Edson, durante a entrevista com o secretário de Estado de Esporte, Cultura e Lazer, o secretário Jefferson
Jefferson Neves esteve aqui conosco, ele também estava questionando ali sobre andamento de algumas obras. E o seu Vanderlei tem razão, né, Panoc? A gente sabe, né, geralmente ele, às vezes tem uma promessa, né, de um gestor que acaba não se concretizando, mas ao longo aí desses últimos anos a gente viu muita coisa que foi ficando para trás, né, teve até promessa de restaurante giratório, né, ali na região do Morro da Luz, diversos projetos que foram prometidos pela atual gestão e que não foram levados adiante. Alguns deles eram tão mirabolantes que nem mesmo no lançamento as pessoas chegavam a acreditar, né, que eles fossem acontecer. Mas tem situações como essas que a gente falou há pouco, né, dos viadutos, das obras previstas, principalmente na região da Miguel Sutil, uma via de alta circulação, de grande movimentação de veículos e que fica a expectativa, né, de melhorias, mas infelizmente um pouco o retrato é esse que o seu Vanderlei está citando aqui, né? A prefeitura tem aí, pela primeira vez na história, a gente teve um município com as contas de gestão relativas ainda a 2022 reprovadas por unanimidade pelo Tribunal de Contas do Estado, um parecer que ainda está pendente de votação ali dentro da Câmara de Vereadores de Cuiabá. Parece que a situação por lá é de que haja mesmo aí uma votação, né, pela reprovação das contas, o que pode também trazer desdobramentos ali para a situação do prefeito. Ainda enfrenta um processo também ali que pode levar a sua cassação dentro da Câmara de Cuiabá. Então, infelizmente, é um retrato triste, né? Vai chegando ao final essa gestão aí, sem contar esses outros pontos também que o seu Vanderlei citou. Para além de obras que foram ficando pelo caminho, também essas situações de supostos esquemas de corrupção. Nós tivemos dois afastamentos do prefeito do cargo, mais recente agora ele acabou conseguindo reverter também. Mas é um, se a gente puder fazer um recorte aí, como o seu Vanderlei falou, fica um saldo bastante ruim, né? Para a imagem também da Prefeitura de Cuiabá, o Tribunal de Contas aponta esse rombo de mais de R$1 bilhão. Então é isso, o próximo gestor, ao que parece, vai ter muito trabalho aqui, né, Panoc, para organizar as finanças, para recuperar a credibilidade também, até junto à população, né, que anda aí nas ruas, encontra buraco para tudo que é lado, muitas unidades de saúde também ainda apresentam problemas ali no atendimento ao cidadão. Então o seu Vanderlei é um reflexo disso, que sente parte da população aqui da nossa cidade. A gente agradece também a participação do seu Vanderlei. Você fica à vontade também para interagir aqui conosco. 99803-5580, o telefone para que você possa aí conversar, mandar a tua mensagem, tua crítica, tua sugestão aqui para a CBN Cuiabá também. 8 horas e 55 minutos, o que é que você manda nesse momento, Pedro? Pois é, Camila, tem um assunto que eu acho que você tem, inclusive, uma atualização, que era aquela situação de greve, né? E você até trouxe alguns detalhes, de TAC, né? Eu falei mais cedo, mas existe uma decisão, é isso, sobre essa situação? Vou até comentar aqui, só para quem tá chegando agora também, né? Pode trazer aí algum detalhe, Panoc, só em relação à proposta primeiro, aí eu vou trazer essa outra informação aqui da Prefeitura também. É que o Ministério Público Estadual e o Tribunal de Contas do Estado, né, decidiram prorrogar ali por 90 dias aquela regularização do adicional insalubridade dos servidores da Secretaria Municipal de Saúde de Cuiabá. Né, havia ali uma situação acordada de um TAC que colocou fim à intervenção na pasta. E essa, inclusive, foi a confirmação dada pelo Procurador-Geral de Justiça, Deusdete Cruz Júnior, e também pelo presidente da Assembleia Legislativa, Eduardo Botelho, do União, que atuou na intermediação de um acordo. Mas a Camila tem mais detalhes a respeito desse assunto, parece que tem uma decisão, é isso, Camila? Isso, o desembargador Luiz Ferreira da Silva, do Tribunal de Justiça, ele já homologou esse TAC aí, esse acordo que o Panoc fez menção pra gente, e aí a informação divulgada pela Prefeitura de Cuiabá ontem à noite é que agora, com a homologação, a Prefeitura de Cuiabá vai realizar até hoje, às 14 horas, o pagamento do adicional de insalubridade aos servidores da saúde de Cuiabá. Segundo aí o prefeito, né, a manifestação da prefeitura, isso vai ser finalizado então até às 14 horas de hoje, esse pagamento vai ser realizado. Tem aqui uma declaração do prefeito Emanuel Pinheiro, ele dizendo que não restava uma alternativa ao município, que foi preciso suspender o pagamento, mas segundo ele agora
com esse documento, com assinatura, homologação, aí vai ter esse prazo e esse pagamento vai acontecer ainda hoje, né? A informação divulgada pela Prefeitura na noite de ontem, fica aí a expectativa também dos trabalhadores, muitos, né, Panoc, já se manifestam aí no sentido de uma possibilidade de greve, né? Enfermeiros, também a categoria de odontólogos, né? Exato. Muita gente aí ficou surpresa, né, na última semana, quando a gente teve aí muitos profissionais que foram surpreendidos com o não recebimento deste benefício. Para algumas categorias, o Pedro trouxe detalhes para a gente, mas que o ouvinte possa ter uma dimensão, esse valor do benefício representa até 40% do salário. Para algumas categorias, né, é um valor significativo. A gente recebeu aqui diversas mensagens dos profissionais da área da saúde se manifestando a respeito desse assunto e com muita indignação. Dia 3 também teve, né, uma movimentação, né? Servidores tiveram ali no pátio da prefeitura, ali no Alencastro, justamente para cobrar essa situação por lá. Exatamente. E aí algumas categorias estão com assembleias marcadas, né? Temos esse pagamento previsto para hoje. Algumas assembleias de algumas categorias estão marcadas para acontecer na semana que vem, possibilidade de greve. Então a gente vai seguir acompanhando, né, para ver se esse cenário agora com a homologação e, segundo a prefeitura, com o pagamento, se vai mudar alguma coisa, se essas assembleias serão mantidas ou não, para que a gente possa ir trazendo detalhes para a nossa audiência. 8h58, teve mudança na prefeitura. Dá tempo de você trazer esse destaque, Pedro Panoff? Sim, Camila. Esse sim foi, voltou, isso, né? Não era muito ali amigo do Estopa, pediu para sair, mas agora voltou, parece que voltou por cima, é isso, Pedro? Conta aí para gente. Pois é, Camila. O prefeito Emanuel Pinheiro anunciou na manhã de ontem o retorno de Júnior Leite ao seu secretariado, agora na Secretaria de Governo. Considerado o homem de confiança do prefeito, Júnior Leite respondia pela empresa cuiabana de Zeladoria e Serviços Urbanos, a Limpurb, mas entregou o cargo à época, chegamos a falar disso, em que Emanuel foi afastado do cargo. Já o secretário Tom Coelho foi remanejado para a pasta de Habitação e Regularização Fundiária. Segundo o prefeito, o município trabalha com uma meta de entregar pelo menos 10 mil títulos definitivos de propriedade ainda este ano, aqui em Cuiabá, Camila. Tá aí, ele entregou o cargo ali na época que o Estopa assumiu, né? Acho que até para, talvez pensando, né, ixi, vai me demitir, que eles não são muito amigos, né? Já tiveram diversos embates aí, inclusive pela imprensa, ele acabou entregando o cargo aí, mas agora volta e vai comandar a Secretaria de Governo nessa reta final, já podemos dizer assim, da gestão Emanuel Pinheiro. Agora 9h em ponto, tá na hora de pausa ou ainda não? Dá tempo de só trazer essa informação aqui, claro, que inclusive os nossos ouvintes estavam perguntando. A gente, um pouco mais cedo, até citei essa situação de um acidente que aconteceu ali na BR-364, no município de Jaciara. Esse acidente aconteceu ontem por volta das 4h30. A equipe da Rota do Oeste, inclusive, soltou essa informação, envolvendo ali três veículos, né, sendo duas carretas e um ônibus de passageiros. Um dos motoristas, condutores de uma das carretas, acabou falecendo ali no local. O outro foi encaminhado ao Hospital Municipal de Jaciara. Né, naquela situação ali, houve um derramamento de carga na via, ficou interditada, e a liberação da pista aconteceu de forma total só às 9h23 da noite de ontem. Então, só trazendo essa informação para os ouvintes que estão perguntando em relação a esse acidente que foi mencionado mais cedo. Então, nós tivemos, infelizmente, o registro de uma morte em razão desse acidente lá em Jaciara, Camila. E no ônibus nós não tivemos registro de feridos. Muito bem, 9h01, pausa para o repórter CBN, já a gente está de volta. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. A reportagem CBN não para no seu fim de semana. Os acontecimentos mais importantes do dia, entrevistas e a participação dos nossos comentaristas no Revista CBN. Aos sábados e domingos, sempre no início da tarde. Revista CBN. Apresentação, Petria Chaves. Quer falar com a gente? Mande mensagem de texto ou áudio no WhatsApp da CBN Cuiabá, 99803-5580.
Repórter CBN. Oferecimento, reserva dos IPs, condomínio horizontal. Conheça no Estação Cuiabá. Sexta-feira, 5 de abril de 2024. Dólar comercial abriu o pregão de hoje em queda. Os investidores estão à espera da divulgação do relatório de empregos nos Estados Unidos. Na quinta-feira, a moeda americana fechou com valorização de 0,19%, negociada a R$ 5,05. No momento, o dólar está em baixa de 0,26%, vendido a R$ 5,03. Presidente da Petrobras, Jean Paul Prates, deve se reunir com o presidente Lula nos próximos dias em busca do aval do chefe do executivo para continuar à frente da estatal. Por meio de uma rede social, Prates ironizou os rumores de que estaria deixando o comando da companhia. Na postagem, o CEO disse que estava saindo apenas para jantar em casa e voltaria hoje logo cedo porque está com a agenda cheia. Prates tem sido criticado pelo ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, porque se absteve na votação do Conselho de Administração da Petrobras e reteve, em março, o pagamento dos dividendos extraordinários aos acionistas. Na ocasião, os outros representantes do governo do colegiado votaram em peso pelo bloqueio dos recursos e somam mais de 43 bilhões de reais. A Justiça do Rio de Janeiro determinou que dois filhos adotivos e uma neta biológica da ex-deputada Flor de Lis tenham um novo julgamento. Os três tinham sido inocentados em novembro de 2022 de participação na morte do pastor Anderson do Carmo, que era marido da ex-parlamentar. Os desembargadores argumentam que a decisão teria sido contrária à prova dos autos. A Justiça ainda negou, por unanimidade, um recurso de Flor de Lis contra a sentença de 50 anos e 28 dias de prisão pelo assassinato da vítima. O pastor Anderson do Carmo foi executado em junho de 2019. No horário de Brasília, 10:04. Repórter CBN. As principais notícias do dia, a cada meia hora. Casa Dona do Lar. Toda loja em 10 vezes sem juros no cartão ou 12 vezes iguais no carnê. Colchão Ortobon D18, só por apenas R$ 149,00. Caixa de som amplificada 600 watts de R$ 909,00 por apenas R$ 799,00. Fogão Atlas com 4 bocas e mesa de vidro, apenas 10 vezes de R$ 89,90 sem juros. Aqui você tem entrega e montagem grátis. Me leva para Casa Dona do Lar. É de coração. Ei, você que busca o melhor em conexão! A Cuiabá Fibra é sinônimo de excelência em internet fibra ótica. Temos o plano de 650 megas de internet fibra ótica por apenas R$ 99,90 mensais. Estamos prontos para acelerar junto com você. Entre em contato pelo número 0800 760 9090 e garanta o seu plano. Cuiabá Fibra, a nova era da conectividade. Na CBN, a notícia não para com o CBN Madrugada. Entrevistas, prestação de serviços e os destaques da programação da Central Brasileira de Notícias. CBN Madrugada. Todos os dias, das 11 da noite às 4 da manhã. Apresentação, Paulo Galvão. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Hum.
9:07, de volta aqui na CBN Cuiabá, amanhã de sexta-feira, 5 de abril de 2024, te convidando a nos fazer companhia aqui em mais uma manhã, seja pelo YouTube, Facebook ou pelo WhatsApp 99803-5580, o telefone para que você possa se conectar conosco, deixar a tua mensagem, a tua participação. Lembrando que todas as sextas-feiras a gente tem o nosso encontro marcado aqui para falar sobre inclusão em conexão. Vamos trazer a vinheta, Pedro Panocchi, antes da gente dar um bom dia para a Adria e também para que a Adria possa apresentar a nossa convidada desta manhã. Jornal da CBN Cuiabá. Todas as manhãs de sexta-feira têm sido muito especiais aqui. A gente recebe sempre a Adria Almeida, ela que comanda aí brilhantemente o nosso quadro Inclusão em Conexão. Mas eu imagino, Adria, já dando um bom dia para você, que esse mês de abril ele é mais especial ainda, né? O mês, a gente falou sobre isso essa semana, que foi estabelecido pela Organização das Nações Unidas, a ONU, com o objetivo de conscientizar a população sobre o autismo, envolver a comunidade, trazer visibilidade, buscar uma sociedade mais consciente, menos preconceituosa, mais inclusiva. Seja bem-vinda mais uma vez, eu imagino que um mês muito importante para a gente, né? Mês de conscientização do autismo, Abril Azul. Bom dia, é um prazer recebê-la mais uma vez. Bom dia a todos da Rádio CBN, bom dia Camila, bom dia a todos aqui do estúdio. Mais uma vez, um prazer estar aqui. E semana passada nós não tivemos o programa e parece que nós estamos há tanto tempo sem nos ver, né? E eu tava com saudade de voltar. É, de fato, esse é um mês muito importante, é um mês muito sensível para todos nós, né? Que caminhamos aí nessa jornada diária. Não só o dia 2, que é o dia de conscientização, né, do autismo, mas o dia 3, o dia 4 e os subsequentes dias de todo o ano. É um dia importante para a gente falar sobre esse assunto, né? O Abril Azul, ele vem levantando muitos temas sensíveis dentro da área do autismo, também vem trazendo muitas pessoas especiais em Cuiabá e acredito que no mundo e no Brasil inteiro, muitas pessoas estão falando mais sobre isso. E nesse dia 5 de abril, hoje é a nossa primeira entrevista desse mês, que vão ter entrevistas muito atreladas a esse tema, como a gente vem fazendo, né? Hoje eu vou receber aqui a psicóloga Joana Araújo. Ela é pós-graduada em análise do comportamento aplicado. A gente vai falar um pouco mais tecnicamente, porque a gente vai falar sobre terapia, né? Uma das terapias mais importantes hoje para uma criança diagnosticada é a terapia ABA, né? Que é a terapia da análise do comportamento aplicada. É a Joana, ela é uma das desbravadoras da psicoterapia ABA, com foco no autismo em Cuiabá, Mato Grosso. Hoje ela é CEO e diretora da clínica Equipe Evoluir, e ela foi uma das pioneiras a abrir a primeira clínica em Cuiabá, a começar esse trabalho. Na verdade, ela não abriu a clínica primeiro, ela vai contar um pouco dessa história dela aqui, e vocês vão ficar fascinados, porque a Joana é uma das pessoas mais inteligentes que eu já conheci em toda a minha vida. Tô até nervosa para falar sobre isso. Até enrolando aqui, Camila. Então eu queria, Joana, te agradecer pela sua presença, te desejar uma boa entrevista aqui conosco, que você possa, com as palavras mais simples, alertar e informar os nossos ouvintes. Eles têm gostado muito desse tema. Obrigada por você estar aqui. Bom dia, a palavra é sua. Obrigada, Adria. Obrigada a todos. Bom dia a todos também, né? E fico muito feliz e muito lisonjeada de poder participar dessa entrevista, né? De poder estar também aqui participando com uma pessoa que eu me sinto segura para poder dar a entrevista, né? É sempre bom que a gente esteja em ambientes com pessoas que nos apoiam e que nos deixam seguras, né? Muito bem. Eu me formei em 2018 e a partir do momento que eu me formei, houve uma indicação, algumas indicações de professores da época, né, que sabiam de mim como aluna e começaram a me indicar para poder atender. Só que nisso eu não tinha o CRP ainda, porque o CRP ele custa muito caro, pessoal. E um aluno recém-formado, ele não tem trabalho, ele não tem dinheiro, né, a maioria dos alunos. Então eu não tinha R$560, R$600 na época. E aí eu fiquei acho que um mês ou dois sem ter o meu CRP.
Nisso, uma família me liga de São Paulo, perguntando se eu aceitava fazer parte do time do paciente na época, do aprendiz na época. E aí eu fui muito sincera com essa família, né? Falei, olha, eu não tenho condições, eu não tenho o meu CRP, eu tenho muito interesse de estudar, mas eu não tenho condições nesse momento. E aí eu me emociono até porque eles foram muito, assim, eles acreditaram em mim quando eles nem me conheciam. Uhum. E aí ele falou, não, eu quero saber se você aceita. E aí eu falei que sim, e eles me levaram para São Paulo. E nisso eles me levaram para ser formada diretamente pela Maíra Gaiato. E na época, a Maíra Gaiato, hoje também ela é super renomada e reconhecida, uhum, né? Principalmente uhum. com as terapias Denver. Mas aí, na época, eu tinha acabado de sair da graduação e eu já fui direto ser treinada por ela. Então, isso me deu uma segurança, isso me deu um conhecimento muito grande para eu poder saber o que eu estava fazendo. Com isso, eu peguei a minha bebezinha, que tinha 7, 8 meses, entreguei ela para minha madrinha dela e falei que eu precisava de 3 dias para eu estudar. Me tranquei no meu quarto e fui estudar sobre o autismo, porque quando eu fui convidada para fazer parte deste time, que era ser terapeuta desse paciente, uhum. eu não sabia o que era autismo. Olha que legal, a gente está recebendo uma psicóloga hoje, renomada, foi a primeira, uma das primeiras clínicas de Mato Grosso, e ela está dizendo que há 6 anos atrás ela não sabia o que era o autismo. Então, eu queria que você falasse sobre isso, mais focado. O que te despertou foi essa família, esse convite que eles te fizeram para tratar, né, uma criança, um caso, sim. né? E isso te despertou e em 3 dias você aprendeu o que era o autismo. Sim. É sobre isso que a gente está falando aqui, minha gente. Não é um bicho de 7 cabeças, não. Continua, Joana. Exatamente. Eu passei 5 anos na graduação de psicologia e em 5 anos, numa graduação que é praticamente intensiva, porque você entra de manhã e só sai à noite. Eu saía 10 horas da noite. Na maioria das vezes, a gente tem muito estágio, muita supervisão e muitas disciplinas. E não se falou sobre o autismo em 5 anos. Uhum. Nos últimos 7 anos, não se falou sobre o autismo, né, dentro das graduações. E quando eu não tinha outra perspectiva, eu estava formada. E aí, depois que você se forma, e agora? Uhum. Você vai, uhum. né? O que você vai fazer? E quando veio essa oportunidade, eu não sabia o que era o autismo, fui estudar a partir de formada já. E uhum. aí eu fui estudar, vi o que era o autismo e vi que ele tinha muita... estava vindo o boom do autismo associado ao boom do ABA. Então, uhum. eu já fazia toda a minha formação para eu finalizar a graduação, na área de escolha da especialização dentro da psicologia, eu havia escolhido análise do comportamento. Então, quando você faz psicologia, você tem várias opções para você se especializar. Uhum. Você tem a psicanálise, você tem a social, você tem a existencial, você tem a humanista, você tem várias opções e tem a análise do comportamento. Uhum. Eu escolhi a análise do comportamento. Quando eu recebi essa família e eu fui estudar sobre o autismo, estava correlacionado com o tratamento para o autismo uhum. era baseado em análise do comportamento. ABA. Então, ABA eu já sabia, eu uhum. não sabia sobre o autismo. Uhum. E aí eu fui estudar o que era o autismo, fui pesquisar, fui para São Paulo, fui para todos os lugares que vocês puderem imaginar neste país e fora, uhum. para eu saber o que era o autismo. E todos os dias eu preciso ir para fora ou ler um artigo ou fazer alguma coisa para saber o que é o autismo. Né? Então, quando eu já tinha... Cheguei agora, o ano passado, que eu já não achava que no Brasil tinha referências que estavam dando conhecimento suficiente para mim sobre o que é o autismo. Aí eu fui para Espanha, Portugal, Itália, e fiz 3 imersões fora para eu entender um pouco mais também sobre como é o autismo, como ele é visto, como funcionam as terapias também na Europa, nos Estados Unidos, em outros países, uhum. que principalmente são países que nós consumimos o serviço. Nós consumimos os serviços de análise do comportamento, ou a ciência analítica comportamental, ela vem trazida dos Estados Unidos para uhum. cá. Né? Então, as nossas supervisoras que nós temos, que são externas, elas moram nos Estados Unidos, né? A maioria dos nossos professores, eles se formaram nos Estados Unidos ou tiveram bolsas de pesquisas nos Estados Unidos. E aí, eu fui essa pessoa que, mesmo no Brasil, mas também fora, venho buscando e todos os dias pesquisando ciência uhum. para entender
como é que a gente consegue todos os dias se atualizar para oferecer para os nossos pacientes, para os nossos aprendizes, para as famílias e para a sociedade um melhor serviço que não é só sobre o autismo. Ele é um serviço da análise do comportamento dentro da sociedade. E aí esta sociedade que tem seus grupos, mas que é o todo. Então, seus grupos de mães com autismo, grupo de profissionais que trabalham atendendo pessoas com autismo, grupo de crianças com autismo, né? Grupo de professores que trabalham com crianças autistas. E aí a gente vai tentando modelar aí a sociedade e ensinar também, né? Teve algo muito interessante que você falou e nós repetimos isso aqui ao longo dos programas, de todos os programas do Inclusão e Conexão, sobre o boom do autismo. Quando deu o boom do autismo, e você disse, lá em 2018 aconteceu um boom muito grande, de fato foi, né? Em que todos nós tivemos que olhar para isso. Eu já tinha o meu filho em casa e eu tinha uma suspeita sobre o autismo, né? Então, eu olhei para isso e lá na minha casa ainda não era um boom. Eu até estava falando ontem numa palestra que eu estava dando, que em 2016, quando eu tive o meu primeiro filho, José Antônio, eu conheci apenas um autista, de nome e sobrenome. Apenas um. A gente está falando de 8 anos atrás, é ontem, sabe? E hoje nós estamos diante de uma ciência, diante de um tratamento, de uma equipe multidisciplinar que tem que estar preparada para receber o caso, preparada para atender o aprendiz. E eu queria que você falasse, Joana, quando você fez os cursos, que você teve a imersão com a Maíra Gaiato, você esteve ali de fato estudando o núcleo mesmo para vir para Cuiabá. Quando você chegou em Cuiabá, qual foi o cenário que você encontrou aqui? Quando eu cheguei em Cuiabá, e eu sofrida, né? eu falei, meu Deus, eu preciso, né? Vamos lá. Eu fui buscar uma supervisão de uma pessoa que já estava aqui há um tempo, mas atendia num formato individual, aquele atendimento de 1 hora, não era terapia intensiva, não era nesse formato que a Evoluir trouxe, que foi muito impactante para a sociedade, para todos, num aspecto de terapia intensiva, terapia, né, mais voltada realmente. E esta pessoa falou para eu desistir enquanto era tempo. Ela falou, se eu fosse você, desistia, porque é um caminho que é muito adoecedor e que não vale a pena. Não compensa cada mãe que vai xingar você. Não compensa tudo que você vai viver. E eu saí pensando, falei, nossa, eu acho que essa pessoa... Ela falou pra eu desistir, né? E eu fui tão humilde, assim, essa pessoa era a referência pra a única opção que nós tínhamos, né? E como eu sou uma pessoa que eu não desisto fácil, eu pensei, falei, ela não deve ter gostado, porque talvez eu possa ser uma, né, uma profissional que vai concorrer com o serviço dela agora, então talvez ela ficou chateada. E aí eu fui buscar em São Luís do Maranhão e em São Paulo duas pessoas que eu tinha conhecido numa ABPMC, que é a Associação Brasileira de Análise do Comportamento, é um dos maiores congressos e eles que são responsáveis por todas as coisas na área da análise do comportamento no país. E eu, na época da faculdade, fui lá me inscrever para trabalhar, porque eu queria participar do congresso. Eu não tinha dinheiro para participar do congresso. E aí, se eu fosse voluntária, se eu trabalhasse no congresso, eu poderia participar. E aí, eu fui para São Luís nessa época. A Ana tinha 6 meses, levei ela. Porque, né, eu não tinha... Eu sempre fiz a minha filha, Ana Luísa, ela caminha comigo desde a época da graduação mesmo, porque eu não tinha opção. Eu tinha que conciliar a maternidade com a minha vida profissional que eu estava querendo construir. E aí eu fui para São Luís, tive esse contato, trabalhei lá nessa organização, voltei para cá e entrei em contato com essa Ingrid Nayane. E ela falou, não, você consegue. Claro que você dá conta. Eu falei, mas eu não sei o que é VibMap, eu não sei o que é Ables, eu não sei o que é Infos, é tudo muito registro, muita coisa, gráfico. Ela falou, você consegue, você é inteligente. E eu precisei que uma pessoa de fora do meu estado, né, me desse a credibilidade de dizer que eu conseguiria. Nisso, a Maíra Gaiato foi outra pessoa que falou para esta mãe e falou para mim que eu era muito boa e que eu conseguia, que eu tinha muita competência. E aí eu fui pro Thiago Lopes depois, porque a família também levou para uma avaliação com o Thiago Lopes. Na época ele estava voltando do Canadá, não tinha nem a clínica dele não estava nem pronta lá em Campeche, em Florianópolis. E eu fui lá atender também, e ele que me supervisionava ali para eu fazer o atendimento, naquele caso, né, de terapia intensiva.
E nisso eu voltei de lá com essa informação dessas três pessoas de fora, dizendo que eu era boa. E aí, chegando aqui em Cuiabá, as famílias tinham me descoberto. Acho que alguma pessoa indicou para outra. Uhum. E aí, puf. Tanto Cuiabana é bom que... nessa missão, é, né? Cuiabana é novidadeiro. Você já ouviu falar de fulana? Vai lá. O mais legal na história da Joana, que eu quero enfatizar aqui, é que em um dia ela não tinha nenhum paciente na agenda dela. E quando ela chega em 2018, depois de ter passado por toda essa história que ela está contando, em uma semana ou menos, ela não tinha mais espaço na agenda para atender nenhum caso, nenhum paciente novo. E hoje é também o que ela vive nas clínicas dela. Ela não tem só uma clínica, ela tem quatro clínicas. E as clínicas não têm vaga. Do quanto as pessoas estão interessadas, de fato, em trazer um tratamento, um desenvolvimento para as crianças. E a Joana é uma das pessoas mais importantes e referenciadas aqui no Mato Grosso sobre isso. E como ela disse, ela não estuda só aqui no Brasil ou Mato Grosso, porque não tem mais, né? Não tem mais o que estudar, que é a matéria. Então, ela sai e vai estudar em outros lugares do mundo para poder trazer para nós aqui. Para mim, principalmente, foi um marco conseguir um espaço, uma vaga para o meu filho estar hoje na Evoluir. E ele tem sido desenvolvido muito bem pela sua equipe, que eu sei que tem supervisão, com sua supervisão. E eu queria que você contasse, porque é muito importante para as pessoas que estão nos ouvindo, saber o que acontece nos bastidores. As pessoas, normalmente, elas não sabem que existem clínicas gigantescas com... quantos profissionais você tem em uma clínica só? 80, somente uma. 60, 80. Isso, então a gente está falando de uma escola praticamente, né? E a gente olha do comecinho, parece que é pequeno, mas quando a gente entra para dentro, tem profissional especialista em tudo que você imaginar que vai ajudar uma criança a ser desenvolvida, né? Então, eu queria que você falasse como é que foi o início. Você atendia em casa com mais uma amiga e aí, de repente, não tinha mais agenda e você teve que dar o passo da empreendedora. Você teve que empreender algo que, imagina, ela não tinha R$560 para pagar o CRP quando ela saiu da faculdade de psicologia. E em menos de seis meses. Ela estava caminhando para ser uma grande empreendedora que ela é hoje. Foram 4 meses. Essa história, ela é muito emocionante para mim, porque a gente vai vivendo, né? A vida vai levando a gente a viver e a gente vai esquecendo do início da nossa trajetória, às vezes. Uhum. E é sempre bom a gente trazer à memória tudo aquilo que nos traz esperança. Uhum. E quando eu cheguei de São Paulo, na primeira semana que eu fui para essa família, e aí eles entraram em contato, não sei como que foi, e aí... Ela é a menina que atende na Maíra Gaiato, mas... E aí, todo mundo... Eu cheguei em Cuiabá, meu telefone não parava. E aí eu lembro que eu tava no corredor da casa da minha mãe, porque eu ainda morava com a minha mãe, pra, né, por conta da... Eu não tinha condições financeiras de morar sozinha pra cuidar da minha filha. Uhum. E eu falei, mãe, eu tô achando estranho, eu tô achando que estão tentando me passar trote. Não faz sentido, como? Não existe. Não existe isso. Era uma realidade muito distante do psicólogo. Ele formar e ter... Ele demoraria... 5 anos, 4 anos para ele conseguir até ter uma construir, agenda. Né, tudo seria isso. Uma construção por indicação, por fidelização, né? de cliente, por estudo. Então era uma situação que não fazia o menor sentido isso estar acontecendo na minha vida em uma semana, né? E aí eu peguei e comecei a fazer entrevistas com essas mães. Eu subloquei uma sala de uma colega que eu fiquei sabendo na faculdade que estava atendendo... com sala, e eu subloquei para eu poder fazer as entrevistas. Início eu já tive que alugar uma casa super simples, né, para eu colocar, eram 2 salas, para eu conseguir colocar atendimento nelas. E eu já chamei 2 amigas, tinha chamado uma amiga minha para atender comigo, dividir, porque eu tinha pego aqui em Cuiabá um caso dos gêmeos autistas. E aí eu precisava de 2 pessoas, porque eu já estava com a agenda lotada. E aí eu já estava com a agenda lotando, porque cada criança fazia em torno de 25 a 30 horas por semana de atendimento. Então não dava para eu atender muita criança, eu realmente não tinha mais horário. E nisso a Maria Carolina, que foi a minha primeira, né, colega que eu convidei para dividir o atendimento comigo,
E aí a gente entrou e depois veio um outro, uma outra paciente, e aí a Carol entrou. Carol é a minha segunda profissional, segunda ou terceira que entrou para fazer o atendimento. E depois entrou a madrinha da Ana, que é a Rosa, e uma outra colega que hoje já não mora em Cuiabá, a gente não tem contato. Então, e essas pessoas são as mesmas que estão com a Evoluir até hoje, nos 6 anos de clínica que nós vamos fazer no mês que vem, em junho. Então, nesse período todo, quando há 6 anos atrás era uma empresa que oferecia o serviço de terapia ABA, terapia intensiva, hoje nós somos 105 em Cuiabá. Incrível, nós metade estamos aqui deles. Com a pioneira, a número 1, isso é muito legal. Exato, e aí nós em 6 anos nós temos hoje mais de 105 clínicas atuando, oferecendo o serviço de ABA, né? E aí, nisso, a gente veio construindo à medida que nós começamos pelo Denver. E depois que nós fomos pelo Denver, a gente foi entendendo que o Denver, ele é um método que ele vem da ciência analítico-comportamental. Então, a análise do comportamento, ela é a base para quase que todos os tratamentos que contém comprovação científica para fazer a formação, para fazer o atendimento para pessoas com autismo, né? Então, nós temos hoje 14 terapias com comprovações científicas. Dentre dessas 14, 10 são da análise do comportamento. E as outras 4 também bebem da fonte da análise do comportamento. Então, o Denver, ele é um método que vem, a Sally Rogers, junto com a... acho que é Gerald, alguma coisa. Elas patenteiam o método Denver, mas ele é todo baseado em cima da análise do comportamento. ABA. Do ABA. Nós nunca falamos sobre Denver aqui. Na verdade, nós estamos hoje com você iniciando a falar mais tecnicamente sobre as terapias. Porque, de fato, eu quis contextualizar todos os nossos ouvintes, falar o que era o autismo. Toda sexta-feira a gente falando. O autismo é um transtorno do neurodesenvolvimento que pode afetar a comunicação, a interação e a socialização de uma criança, de uma pessoa. Né? Se a pessoa não for diagnosticada lá na infância, ela vai ter grandes prejuízos na vida adulta, muito sofrimento. Talvez uma crises de ansiedades que não cessam, síndromes, né, do pânico, depressão. Então, quanto mais cedo nós a gente vem falando isso há muito tempo aqui, Joana. Quanto mais cedo nós encontrarmos o diagnóstico, mais cedo essa criança entra no tratamento, consegue se desenvolver para estar apta para o longo da vida, né? Como o TEA é um transtorno do neurodesenvolvimento, essa criança precisa ter o cérebro dela, né, esticado todos os dias, né? Nós estamos falando de diária. E aí, em abril, eu queria trazer essas grandes personalidades do autismo em Cuiabá, para que as pessoas pudessem conhecer que existem pessoas há pouco tempo, mas que estão nessa causa, lutando, porque eu sei que é uma jornada que você tem que entregar a sua vida. E é por isso que você cita tanto sua filha, sua família, o quanto foi difícil, e hoje você está numa situação confortável, mas por causa de muito trabalho, de muita luta. Ali atrás, nos bastidores, ela estava contando para nós sobre, né, uma perda que ela teve de cabelo significativa, porque o estresse, infelizmente, é muito grande que acompanha esses profissionais. Vamos para um break? Bom, rapidinho, o assunto tá bom. Eu amo ouvir histórias também aqui e tá sendo muito legal acompanhar a história da Giovana. A gente vai falar desses assuntos mais técnicos daqui a pouquinho. A Joana. Eu falei o quê, gente? Giovana, ou perdão, gente. Joana. Perdão, Joana, perdão. Falou italiano. Vamos pro repórter CBN já e tamo de volta. Direto. Perdão, Joana. Repórter CBN. Oferecimento, reserva dos IPs, condomínio horizontal. Conheça no Estação Cuiabá. Prorrogar até abril de 2025 a isenção de visto para turistas de Estados Unidos, Canadá e Austrália. A medida, que retirou a exigência de autorização de entrada para cidadãos desses 4 países no Brasil, foi adotada ainda no governo Bolsonaro e tem sido prorrogada desde então. O presidente Lula chegou a editar, no começo do ano passado, um decreto em que revogava a isenção, mas, por causa da reação de parlamentares, adiou a retomada da exigência. O atual decreto perde validade na próxima quarta-feira. A ministra da Saúde, Nísia Trindade, afirmou à CBN que, pelos estudos produzidos pela pasta, o pior da epidemia de dengue já passou. Ela disse, no entanto, que é preciso manter os cuidados.
Segundo a ministra, ainda existem estados com tendência de alta. Nisa Trindade disse que o governo continua em busca de mais vacinas para combater a doença. Em 2024, o Brasil registra mais de 2 milhões e 700 mil casos. Até o momento, foram confirmadas 1.044 mortes. Minas Gerais, Espírito Santo e Paraná estão entre as unidades da federação com maior incidência de dengue. A Comissão de Valores Mobiliários abriu um processo administrativo para supervisionar notícias, fatos relevantes e comunicados da Petrobras. A iniciativa é realizada em meio a informações que envolvem o comando da estatal. Nos próximos dias, o presidente da empresa, Jean-Paul Prates, deve se reunir com o presidente Lula em busca do aval do chefe do executivo para continuar à frente da Petrobras. O CEO da estatal tem sido criticado pelo ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira. A Bolsa de Valores de São Paulo opera praticamente estável com 127.388 pontos. O dólar comercial está em ligeira queda de 0,02%, negociado a R$ 5,049. O euro vale R$ 5,453, baixa de 0,32%. No horário de Brasília, 10h33. Repórter CBN. As principais notícias do dia, a cada meia hora. Alerta importante. A OAB Mato Grosso informa que golpistas estão se passando por escritórios de advocacia e solicitando supostos pagamentos. Os golpes ocorrem por telefonema, mensagens ou redes sociais. Os criminosos pedem valores para liberação de pagamento referente a processos que espera decisão judicial. Fique atento. Não faça nenhuma transação bancária e entre em contato com seu advogado. Caso caia no golpe, registre boletim de ocorrência. OAB Mato Grosso. Com você. Atenção, ouvintes, para um recado importante. Antes de comprar carro, teste um novo Volkswagen. Descubra o conforto, segurança e a melhor experiência de condução, juntamente com as melhores propostas e a melhor avaliação do seu usado. Saiba por que um Volkswagen vale mais e confie em quem entende de automóveis. Visite nossas lojas, 35 em Cuiabá e Ariel em Várzea Grande. Paz no trânsito começa por você. Volkswagen. É hora de palpite, acerte e ganhe na Lucky.bet. Aposte e dispute brindes sensacionais. Camisas, iPhones, Honda Biz, viagem para assistir a final da Champions e até uma BMW 320i. Acesse Lucky.bet, faça seu palpite e prepare-se para acelerar rumo aos seus sonhos. Lucky.bet. Aposte com emoção e responsabilidade. Para maiores de 18 anos. Confira os termos e condições. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Horas e 36 minutos de volta aqui na CBN Cuiabá, amanhã de sexta-feira, dia 5 de abril de 2024. Todas as sextas você já se acostumou, a gente tem esse encontro aqui a partir das 9 da manhã no nosso quadro Inclusão em Conexão, sob comando da Adri Almeida, recebendo hoje a Joana Araújo. Perdão mais uma vez que eu falei Giovana, acho que eu tava com a cabeça lá no Big Brother ontem, Joana, me perdoa, meu Deus do céu, eu acho tão feio errar o nome das pessoas, me perdoa. Falando sobre os desafios e trajetória
com o autismo e a inclusão. Tem uma enxurrada de comentários aqui no YouTube, Adriana, antes da gente continuar, vou trazer rapidinho. A Caroline Almeida passou mandando um bom dia, diz que está na sintonia. Eliane Falcão também mandou uma mensagem parabenizando a Joana pelo excelente posicionamento profissional, sempre em busca de aprimoramento para fornecer o que há de melhor aos seus pacientes. Pessoal da Evoluir também passou aqui, está dando um bom dia. Rossone Almeida, acho que é isso, também está aqui acompanhando a nossa entrevista. Kleber Melo, parabéns por esse momento incrível, grande abraço a todos e parabéns por essa luta. Vitória Almeida também está na nossa sintonia. Breno Pereira, parabéns pela entrevista e falar sobre o autismo é muito importante, conscientização é muito bacana, parabéns por essa entrevista sensacional, Adria, no dia de hoje. Está falando também com a Joana, que história belíssima da Joana, parabéns pela história de vida e pelo trabalho que vem desenvolvendo também na psicologia, tratando sobre o autismo. E aí já tem Merchan também chegando aqui. Essa aqui eu vou deixar para você, Adria. Oséias Nascimento. É Oséias? Deixa eu ver aqui. Oséias Nascimento. Tá falando aqui. Camila, já podemos substituir a letra da música? Sai da minha aba, sai para lá. Pode virar. Vem para minha aba, vem para cá. Não tem como duvidar. Boa. O ouvinte já lançou Oséias aqui. É um marqueteiro. O marketing tá pronto. Oséias. E olha que a gente tem cantora aqui, manhã. Zé. Pois é, Zé, eu falei verdade. Que quase arrisquei a cantar aqui, mas eu vou continuar aqui na minha função de apresentadora desse programa, Inclusão e Conexão. Zéias, arrasou. E aí a Joana, ela até já mandou pro marketing dela aqui, tá, Zéias? Se você quiser os royalties, depois você vai atrás da Joana, que ela falou que vai mandar. Gente, é pra falar, vem pra minha aba, vem pra cá. Não, Zéias, a gente não tinha pensado nisso, você arrasou. Olha, e eu quero aproveitar aqui que a gente tá lendo comentários, falando com o ouvinte, quero mandar um super beijo em nome do meu amigo Fábio, lá pra Paraíba. Ele falou, Adria, manda um alô pro meu povo lá da Paraíba, e eu tô aqui, Fábio, mandando um alô pra você, pra todo mundo, né, do seu estado. Obrigada pelos nossos ouvintes, e eu quero também mandar um super beijo pra equipe da Vera e do Cid, que nos ouvem toda sexta-feira e que diz que tem aprendido muito sobre esse assunto. Eles estão lá agora prestes a abrir o restaurante pra hora do almoço, estão ligados na CBN. A minha mãe me deu esse recado, falou, Adria, manda um beijo pra Vera, um beijo pro Cid. Ah, Vera, que sim, porque eu tô pensando, ela manda mensagem aqui pra gente mesmo. É. Quase toda manhã ela tá aqui então, conosco. É Vera do restaurante, só pode ser ela, verdade, né? É verdade, é ela mesma, ela mesma. Ela tá sempre lembrando. Nos ouvindo, ela me conhece beijo desde pequenininha. E que grata surpresa ter a Vera aqui nos ouvindo, nos acompanhando. Voltando aqui pra falar sobre o nosso assunto, que tá muito especial hoje, recebendo o Joana Araújo, que é uma referência aqui em Cuiabá pra nós, mães atípicas, e também pra você, ouvinte, que tá aprendendo mais sobre esse caminho, sobre o autismo, sobre como é que acontece uma equipe multidisciplinar, como é que ela é formada, por que que ela é formada, né? E a Joana foi uma das pioneiras aqui em Cuiabá a trazer. E eu queria, Joana, não só sobre aba, vem pra minha aba, vem pra cá, mas eu queria que você entrasse um pouquinho no assunto sobre o Denver. O que é o método Denver, quando ele é usado, como ele é escolhido, ele também bebe, como você disse, da fonte, né, da análise do comportamento aplicada, mas quando ele é elencado para trazer o tratamento a uma criança com autismo? Lá na clínica, a gente aprendeu como o nosso... Joana, início... Vou pedir pra você falar um pouquinho. Só um pouquinho mais pertinho ali do microfone, aí, por favor. Agora sim. Como o nosso início se deu a partir do contato com profissionais que era o Thiago Lopes e a Maíra Gaiato, que eram os que mais fomentavam sobre o Denver no Brasil. Uhum. Então, nós começamos aprendendo sobre o Denver. O Denver, ele é um método que foi patenteado pela Sally Roger, junto com a Geraldine. E ele vem da toda a fonte, toda a base do Denver, ele é da análise do comportamento. A análise do comportamento é a ciência que rege todas as terapias ou todos os formatos de intervenções que são baseados em ciência, que já tem comprovação científica. Todas, então, né? Todas. TCC, todas. E mesmo, por exemplo, a terapia cognitivo-comportamental. Uhum. Comportamental. Uhum. Então, a gente tem, são 14 terapias hoje já consideradas como, intervenções consideradas como ciência para o tratamento do autismo. Uhum. Dentre essas 14, 10 são propriamente da análise do comportamento aplicada. E aí lá a gente tem o ABLES, VBMAP, EIFLS, Essential for Life, Socialis Savi,
Porta, Jeep Votal, Denver. Uhum. E a gente tem vários protocolos de ensino. E aí a gente tem outros quatro que também bebem da análise do comportamento. E o Denver, ele vem muito para a gente olhar para essa parte da intervenção mais precoce. Então, por que que foi muito importante, nesse caso desse primeiro paciente que eu tive, ele começou a investigação desde um ano de idade, uhum, ou antes. E a família já levou ele para fora, já buscou essa terapia intensiva lá fora, no método Denver. E esse é um paciente hoje que ele já tem, na verdade, desde a pandemia, ele teve alta... Ele fazia uma carga horária de 40 horas semanais. Ele fazia até sexta, sábado e domingo. Nessa época, como nós trazíamos, a família trazia um especialista de fora para fazer intervenções, esse especialista fazia sábado e domingo. Uhum. Então eu atendia esse paciente aos sábados e domingos. Lembrando que esse atendimento era particular, então não era cobrado dos planos, uhum, para atender sábado, domingo e feriado. Uhum. Era um atendimento que a família pagava para um especialista de fora atender, uhum, finais de semana. Uhum. E aí, nisso, a família, junto com a equipe, junto com o Gadia, que foi, né, um médico fenomenal e essencial nesse caso também. Então, o Gadia era o responsável. Foi por ele que também esse paciente recebeu essa alta, uhum, que é quando um paciente sai de um nível 1 de suporte, ele é um nível 2 ou nível 3 de suporte, ele passa para um nível 1 de suporte, ou até mesmo ele continua sendo autista porque o autismo não tem cura, uhum, até o momento. Uhum. Mas ele reduz todos os comportamentos que eram sinais muito importantes para receberem intervenções, para poder, né, trabalhar habilidades que aquela criança não tinha. Este paciente, por exemplo, dentro do Denver, ele recebeu todas essas intervenções. Uhum. Mas porque foi intervenção precoce. Então, o Denver, ele trabalha normalmente com uma faixa etária de 4, 5 anos de idade, uhum, né? A gente tem alguns casos na clínica que às vezes tem o pacientinho ainda tem 6 anos, mas ele, como ele não adquiriu alguns pré-requisitos para fazer a transição da intervenção baseada no Denver para a intervenção já da análise do comportamento, onde a gente vai trabalhar pré-requisitos básicos e habilidades sociais com, uhum, ele, uhum, para que depois a gente trabalhe também a questão da escolar, para que a gente entregue ele na fase de pré-alfabetização um pouco mais pronto. Dentro do, uhum, pro ambiente escolar. Então a gente vai fazendo essa escala de acompanhamento com essa criança. Uhum. Se ele chega para mim bebê, hoje nós podemos avaliar, temos a Maria Carolina e a Isabela que fazem a avaliação do Bailey. A partir de 16 dias de nascido, o bebê já pode ser avaliado. Sim. Nossa. Uhum. Porque existem atrasos que acontecem, principalmente se for pacientes que prematuros ou, né, aconteceu já alguma coisa ali. Identificar. Você já precisa identificar. Uhum. Né? E aí, no caso das crianças que chegam pra gente, os bebês, 1 aninho, 2 aninhos, a gente já faz toda a avaliação, todo o rastreio e já monta todo o plano de intervenção para aquela criança. E a gente faz o rastreio dentro da faixa etária dela. Então, dentro daquela faixa etária, ela normalmente, se ela é bebê ou ela é pequenininha, uhum, bebê a gente fala, né, 4 aninhos, mas já um pré-adolescente aí, ele vai ficar na intervenção da coordenação de Denver. E aí depois, conforme ele cresce na clínica, ele vai para as outras coordenações. Ou se ele chega também depois numa faixa etária de 5, 7, 8, ele já, dentro da avaliação que a gente vai fazer, que as meninas aplicam, ele também vai ser direcionado para uma coordenação que vai melhor atender a necessidade daquela criança e daquela família dentro do quadro diagnóstico do laudo que ele tenha. Então, é importante a gente trazer essas duas formas, porque o Denver, ele é muito, muito, muito importante. O Denver, o Portage, a Bailey, porque ele é sobre intervenção precoce. Sim. Então, dentro da intervenção precoce, o que a gente tem que entender é que quanto antes a criança começar a receber o sinal ou a percepção de que ele tem alguma coisa, de que está com algum atraso, de que às vezes não vai fechar um laudo. E, uhum, que ótimo se não fechar. Uhum. Mas se fechar, aquele neurônio, aquele cérebro, ele, quanto antes estimulado,
porque a gente está falando de plasticidade neuronal. Uhum. Então, a criança, os nossos neurônios, o nosso cérebro produz na primeira infância uma quantidade de neurônios muito maior do que a partir dos 6, 7 anos de idade. Uhum. Então, a partir disso, é a mesma coisa se você pegar um exemplo. Se você pegar uma criança e você, adulto, se muda para a China. A minha filha, com certeza, Ana Luísa, que tem 7 anos, ela vai aprender, ela vai ter, possivelmente, a facilidade de aprender muito mais rápido mandarim do que eu, com 33, uhum. que com certeza vou sofrer patinar um pouco mais. Né? Porque o neurônio dela, ela tem, né? Tem isso muito mais. É. Então, isso não tem muito o que se discutir. E o outro ponto é a estimulação. Então, esse neurônio, quando começa a apresentar os sinais de atraso do desenvolvimento na criança, e normalmente ele apresenta ali entre 1 e 8, 2 anos, é a hora que tem realmente uhum. a consolidação ali de toda a classe comportamental que a criança poderia dar de uhum. atraso de fala, olhar, sim. contato, sensorial e todas as coisas, ele... Com 2 anos é quase que impossível falar não. Joana, como é que na prática isso acontece, né? Porque a gente está falando de criança ali, né? Recém-nascido praticamente. Eu digo do ponto de vista de exercício, como é que isso é feito na prática? Na estimulação. É. Nós vamos receber essa família, nós vamos realizar uma entrevista com essa família, nós vamos validar absurdamente o relato daquela mãe ou daquela família que leva pra gente e fala, olha, ele não olha, ele chora, ele faz aquilo, ele tá assim. Eu acho que é muito importante a gente entender o quê? Temos os profissionais que são os especialistas para poderem laudar, avaliar e para poderem dar continuidade pós-laudo. Uhum. Tem quem dá o laudo e tem o prognóstico, que é quem trata uhum. pós-laudo. Mas antes do laudo e do prognóstico e da continuidade daquilo, a gente tem o antecedente, que é aquela família que está lá com aquela criança com atraso. Uhum, uhum. E aí ela chega, a gente faz isso, vai aplicar no Denver especificamente, a gente tem o checklist do Denver. Então, são algumas páginas de checklist de pergunta-resposta uhum. que a gente vai conduzindo várias ali. Várias páginas com a família uhum. e também com o terapeuta que avaliou. Né? Então, aí a gente, depois que avaliou com a família e avaliou em sessão com a criança, uhum. Agora a gente vai montar o plano dele baseado no que ele preencheu no checklist uhum. pela avaliação e pela entrevista e o que a gente vai... planejar num período de 3 meses para que ele precisa aprender. Uhum. Se aquele cérebro não está aprendendo, então a gente também vai investigar questões neurológicas, questões uhum. psiquiátricas, uhum. questões do aplicador, porque às vezes a criança não aprendeu porque o profissional não aplicou direito. Não desenvolveu. Ou às vezes ela não aprendeu porque ela tem uma outra questão, ou às vezes é gastrointestinal, às vezes ela estava com desconforto, uhum. às vezes... O que que foi? Vamos olhar aqui, é a equipe? Vamos trocar a equipe? É o paciente? É a família? A família não está corroborando com a terapia, com uhum. o processo? Uhum. As terapias em si? É o modelo? Então, e dentro da sessão, a estimulação, porque eu acho que preocupa muito os pais, é porque é muito bebê, como é que a gente uhum, vai fazer? Uhum. Ela é uma estimulação que ela é naturalística, uhum. né? Então, a gente vai brincar, e a partir do brincar, a gente vai intervir. Uhum. A Joana, só para contextualizar e para ficar um pouco mais fácil para o entendimento do ouvinte, até para nós aqui também, a Joana é bastante técnica, eu adoro ela por isso, e eu aprendo muito com ela quando ela fala. Ela está falando que na infância nós temos muito mais neurônios do que agora na nossa vida adulta, mas lá na infância também vão haver as podas neuronais uhum. que vai quebrar, vai cortar os neurônios, vai tirar para fora. Opa, o cérebro vai lá, não desenvolveu a fala, eu vou cortar, não é, Joana? Tô falando de uma forma bem fácil. Ali com 2 anos de idade, a criança tem uma poda neuronal e nós estamos falando de autismo regressivo, eu vou falar sobre isso aqui em abril, que é, nossa, mas ele tinha tudo, ele falava, ele não tinha seletividade alimentar,
alimentar, ele andava, tinha uma boa motricidade, e de repente, com 4 anos e meio, 5 anos, outra poda, a criança parou de falar, a criança parou de se alimentar. De repente, 7 anos, outra poda neuronal. Nós vamos falar mais sobre esse assunto aqui, vai ficar cada vez mais técnico esse nosso momento, mas eu acredito que tudo isso vai nos trazer muita informação, que vai fazer cada vez mais a nossa sociedade entender essas pessoas que são diferentes. E mais uma coisa importante, todos nós somos diferentes. Se fôssemos iguais, a gente ia se estapear desesperadamente pela nossa vida. Então, todos somos diferentes, todos temos quebra-cabeças que muitas vezes não se encaixam ou vai demorar um pouquinho mais para encaixar. Então, o método, né, da análise comportamental aplicada hoje é o método mais importante para o desenvolvimento de uma criança. E a Joana é especialista nesse método. Joana, eu queria fazer uma... Nós estamos caminhando para o final do nosso programa. Nem parece que a gente começou a entrevista e a gente já está caminhando para o fim. Ai, que legal. Fazer uma última pergunta para você, mas é uma pontuação também, sobre de que maneira você trabalha hoje para ter uma inclusão e uma conscientização mais ampla sobre o autismo. A maneira que eu trabalho é entendendo que eu preciso estar posicionada politicamente para poder chegar na sociedade num outro lugar que não, né, ou se não apenas aquele do ambiente clínico. Esse ambiente, embora eu pensasse que eu não estava, né, engajada ou fazendo alguma coisa pela sociedade, eu já fiz muita coisa que eu nem tinha dimensão, que é ter trazido para Cuiabá essa solução em tratamento para as famílias que não tinham e que precisavam levar para São Paulo, por exemplo, ou para Florianópolis, e tinha um custo muito mais alto do que o custo que já se tem hoje. Eu acho que a outra forma que eu fiz foi trazer o conhecimento sobre o autismo. Então, os últimos 6 anos, as pessoas, elas foram obrigadas a entender e aprender sobre o autismo, ou a mudar, né, a situação, mudar desde da forma de trabalho, até mesmo dentro da política mesmo, a aparecer pessoas mais engajadas e voltadas para falar sobre o autismo. Acho que encorajar também tanto os profissionais ou quanto as mães para poderem serem mais protagonistas nesses lugares, para elas poderem ser empresárias. Elas são especialistas em autismo. Então, quem melhor do que elas para serem empresárias sobre lugares que ofereçam serviços para o autismo, serem políticas para poderem lutar pelos direitos dos autistas, né? Então, outra forma também de trazer isso, essa conscientização, foi trazer o interesse pela formação dos profissionais da saúde aqui em Cuiabá, para que pudessem cobrir a demanda que tinha, que era muitos casos para poucos profissionais. Então, nos últimos 5 anos, nós tivemos também um boom nas formações e qualificações, tanto especializações quanto busca nas faculdades por formação em fonoaudiologia, formação em psicologia, principalmente. E também a importância de ter mudado o valor de mercado mesmo, né? E trazido essa consciência de que nós temos que oferecer um serviço para Cuiabá. E eu digo que Cuiabá é privilegiada, embora a gente tenha muita coisa aí ruim sobre os serviços ABAs que são oferecidos, ou serviços para o autismo, isso é fato. Mas também tem privilégio, porque eu viajo o Brasil todo, conheço contatos com pessoas do Brasil todo, e em termos de conhecimento, Cuiabá tem algumas pessoas, como eu, como a minha empresa, que estão muito à frente da busca ou dos serviços que se oferece, e que traz uma qualidade, um diferencial, né? E o outro ponto é entendendo que essa mudança, essa inclusão, ela é social. E para você incluir, para você trazer consciência sobre inclusão, o primeiro passo, a primeira mudança é em nós. Eu não tenho como mudar o outro, modelar o ambiente, mudar o comportamento de uma sociedade, se o meu comportamento não é mudado, né? Então, à medida que eu me comporto, eu dou modelo para que outras empresas, para que outros psicólogos, para que outras famílias se comportem. E à medida que a gente vai se comportando também na sociedade, a gente vai, olha, isso não se fala, isso sim, você sabia o que é o autismo? Nós vamos promovendo ações sociais também, e essas ações, elas trazem mais visibilidade, elas trazem mais olhar para as crianças, para as famílias,
poderem sair nas ruas com os seus filhos e terem orgulho de saber que elas vão estar num ambiente em que seu filho pode estar ali. Ele pode ser autista em qualquer lugar, ele não deve ser autista só dentro de casa. Então, nós estamos também, eu tenho a terceira caminhada pelo autismo, e até 3-4 anos atrás, as mães não saíam nas ruas com seus filhos. Elas tinham vergonha de sair, porque os filhos, a sociedade discrimina e recrimina muito. Tem alguma pergunta para você aqui, Adri? Daqui a pouquinho eu vou trazer, mas fica à vontade. E concluir. Aí eu falei, nós vamos fazer o quê? Nós vamos para a rua. Porque se essa sociedade tem vergonha do autista, nós vamos pegar a mão do autista e das suas famílias e nós vamos caminhar com eles numa grande ação, num grande evento, e nós vamos mostrar que tem sim seus desafios, mas que tem um mundo tão maravilhoso e tão único e tão exclusivo também, né? Sobre cada pessoa, cada família autista, cada profissional que trabalha com autista. Então, de diferentes maneiras, hoje eu tenho entendido que o meu posicionamento político sobre olhar está interessada mais no externo, porque eu acho que a gente veio construindo de dentro para fora. E hoje eu me sinto mais segura depois de eu entender que a minha equipe é uma equipe pronta para a gente agora estar aqui fora na sociedade também, intervindo com a sociedade agora, porque a nossa função, nosso objetivo agora é realizar intervenções no social para que a gente corrobore também com essas com as práticas de inclusão que começa pelas pessoas. Perfeito. E a terceira caminhada de conscientização sobre o autismo vai acontecer no próximo dia 20 de abril, às 16 horas, no Parque das Águas. Então, está todo mundo convidado para ir caminhar com a gente, falar sobre esse assunto, levantar sua bandeira. E também, se você não for um pai ou mãe atípica, esteja lá com a gente fazendo essa caminhada, incluindo mais pessoas. É isso. Dúvida que me surgiu aqui. Acho que eu tô sem microfone, Panó, que tá certo aí? Ah, não? Eu que baixei, então, aqui. Uma dúvida que me surgiu aqui, se o repórter não chamar, você me avisa? Mas, Joana, você falou, né? Cuiabá tá privilegiada, mas temos que também voltar as atenções ali pra aquilo que não é correto, pessoas que, infelizmente, se aproveitam até de um momento, né, de insegurança das famílias, de fragilidade. Quem que pode aplicar a terapia ABA? Por exemplo, escolas, ambientes escolares, isso também acontece, são só nas clínicas. Eu queria que você trouxesse esse detalhe também pra gente, porque, né, a Adria sabe melhor do que ninguém falar isso. Às vezes a família tá desesperada, não sabe a quem procurar, e tem muita gente que, infelizmente, se aproveita disso, né? A minha dica para as pessoas que estão nos ouvindo é que uma sala bonita ou uma pessoa falando bonito ou manso não vai resolver a vida do teu filho no dia a dia. E o teu filho, ele continuará sendo teu filho. E uma terapia mal feita ou um profissional não ético e não responsável por um atendimento de qualidade, um serviço de qualidade, vai impactar única e exclusivamente para aquela criança e para aquela família. Porque ele vai crescer e ele perdeu a oportunidade, mesmo que a mãe tenha pensado, ou a família, que estava proporcionando o melhor serviço, o melhor tratamento. Eu posso falar sobre como a Evoluir funciona, porque daí eu não fico parecendo prepotente de dar um modelo para as pessoas de que esse é o certo. Como eu entendo, a partir de todos os ensinamentos e todas as buscas que eu fiz, e nunca comecei a minha história atendendo sem ter uma supervisão. Então, o supervisor do caso, um supervisor que tem uma qualificação, né? Uma qualificação profissional para poder orientar o terapeuta, porque tem ATs, tem aplicadores, tem pessoas que eles têm apenas o curso de aplicador ABA. E tem os outros que têm a especialização em ABA, e tem os outros que têm a qualificação para formar especialistas em ABAs. Então, todas as pessoas, ou as clínicas, ou os profissionais que trabalham corretamente, elas deveriam e devem estar sendo assistidas sempre por profissionais que tenham essa experiência e esse know-how para poder validar uma avaliação, por exemplo, ou validar um plano de ensino individualizado. Então, nós temos na Evoluir como é que funciona. Nós temos os ATs e os aplicadores, e aí nós temos as supervisoras que supervisionam os profissionais. Então, todo relatório, tudo que diz respeito ao plano de ensino, plano de intervenção desta criança, é responsabilidade destas supervisoras.
todas essas supervisoras, elas só têm o cargo de supervisora se ela tiver a especialização em análise do comportamento aplicada, que é uma especialização de 2 anos. A especialização, depois das supervisoras, elas têm as suas coordenadoras. Cada coordenadora fica responsável por um grupo específico da clínica. Então, eu tenho o grupo de... a coordenação escolar, que tudo que se refere à supervisão e a terapias no ambiente escolar, é esta coordenadora que vai ser responsável. E aí, esta coordenadora tem uma supervisora. Vou ter que fazer aquela pausa rapidinho, tá, Joana, mas a gente volta para eu trazer também as últimas mensagens e para que você possa concluir. Okay. É bem rápido, vamos acompanhar o Repórter CBN. Repórter CBN. Oferecimento, reserva dos IPs, condomínio horizontal. Conheça no Estação Cuiabá. O ministro do STF, Alexandre de Moraes, negou um pedido do tenente-coronel Ronald de Araújo Júnior para prestar um novo depoimento sobre a suspeita de golpe de Estado articulado por aliados do ex-presidente Jair Bolsonaro. No parecer, Moraes destacou que o militar será convocado apenas se a Polícia Federal julgar necessário. Em fevereiro, Ronald de Araújo ficou em silêncio na oitiva. Ele é suspeito de participação na elaboração de uma minuta que embasaria o decreto golpista. Termina hoje o prazo para o pagamento da taxa de inscrição do concurso da Caixa Econômica Federal. O boleto pode ser emitido no site da Fundação Sesgran Rio, instituição responsável pelo exame. O valor é de R$ 50,00 para cargos de nível médio e de R$ 65,00 para os de nível superior. Mais de 4 mil vagas devem ser preenchidas. As provas serão realizadas em maio. 1 milhão de pessoas se inscreveram. Israel aprovou a reabertura de 2 passagens na fronteira de Gaza e o uso temporário de um porto israelense para distribuir ajuda humanitária no território palestino. A mudança de atitude ocorre depois de uma conversa entre o presidente americano Joe Biden e o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu. Pela primeira vez desde o começo da guerra, em outubro, os Estados Unidos condicionaram o apoio militar ao governo israelense à autorização para socorrer civis em Gaza. Israel também reconheceu ter cometido uma série de erros que resultaram na morte de 7 trabalhadores da ONG World Central Kitchen no território palestino na segunda-feira. Segundo as Forças Armadas israelenses, a equipe responsável pelos drones falhou na avaliação da situação. Militares que participaram da operação alegam que viram um militante do Hamas em cima de um dos caminhões da ONG, o que teria motivado o bombardeio contra o comboio humanitário. No horário de Brasília, 11:03. Repórter CBN. As principais notícias do dia, a cada meia hora. Temos informações agora de Tramandaí, no Rio Grande do Sul, com Lucas Abate. Lucas, bom dia. Bom dia, Fernando. Bom dia a todos. O Ministério Público já fala cerca de 2 horas aqui no Fórum de Tramandaí, no litoral do Rio Grande do Sul, onde terá o conhecimento, finalização desse julgamento da mãe e madrasta acusadas de matar o menino Miguel em 2021. Previsão da justiça é de que a sentença seja conhecida depois das 9 horas da noite. Isso porque depois dessa fala do Ministério Público, que deve ser encerrada logo mais ao meio-dia, terá um intervalo, depois mais 2 horas e meia para a defesa se manifestar e depois um período ainda de réplica e tréplica antes dos jurados se reunirem para votar, para decidir se os réus são culpados ou inocentes da acusação. Lembrando que o Ministério Público pede a pena máxima para os crimes de homicídio triplamente qualificado, tortura e ocultação de cadáver, e as réus ontem, em depoimento, uma sessão bastante extensa, confessaram o crime, mas as defesas têm uma estratégia de tentar diminuir essa pena, mas essa estratégia ainda não foi revelada de que forma que elas vão buscar essa atenuação, essas atenuantes nas qualificadoras deste crime. Então, segue uma previsão de conclusão. Nesta noite, a gente vai seguir acompanhando por aqui esse caso que aconteceu em 2021, menino que foi morto no município de Imbé pela mãe madrasta, levado numa mala até o rio Tramandaí, corpo que até hoje não foi encontrado, Fernando. Obrigado. Informação de Lucas Abate de Tramandaí, no Rio Grande do Sul, agora 11:05.
Merval Pereira fala de política, Miriam Leitão de economia, Jorge Luque de vinhos, CBN Brasil, notícias por inteiro no meio do dia, de segunda a sexta na CBN. Apresentação, Carlos Alberto Sardenberg. CBN Primeiras Notícias. Acorde para o mundo com a CBN. Trânsito, tempo e temperatura, esporte e os destaques dos jornais de todo o país. De segunda a sexta, no início das manhãs da CBN. Apresentação, Frederico Goulart. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Horas e 7 minutos de volta aqui na CBN Cuiabá, manhã de sexta-feira, 5 de abril de 2024, mais um dia aqui para a gente debater o nosso quadro Inclusão em Conexão, hoje falando sobre desafios e trajetória com o autismo e a inclusão. A Adri Almeida aqui conduzindo o nosso quadro, recebendo a psicóloga Joana Araújo. Uma verdadeira aula aqui, o tempo passou ligeiro, né? Como a gente costuma brincar aqui, quando a conversa é boa, o tempo passa rápido e a gente nem entrou no abalo todo, né, Adri? Ficamos aqui ouvindo um pouco da história, da experiência da Joana e também aí de todos esses pontos que ela abordou pra gente aqui. Vou trazer algumas mensagens rapidinho, Adria. A Vitória Almeida passou aqui mais uma vez parabenizando a Giovana e a Adria por estarem dando visibilidade. Joana, gente, de onde que eu tô achando nessa Pedro, Giovana? Quem tá gozando com a Camila? Eu tô lendo. Ela já falou que eu era estrangeira. Aí ela não, ela tá nisso. Não, ela tem uma prima, chama... Eu tenho, Giovana, mas por quê? Ela não é psicóloga. É que você tá lembrando da Giovana. Gente, mas... desculpa. Imagina. Eu tô lendo aqui, ó. Parabéns a Joana e a Adria e eu tô falando Giovana. Tô com tilt hoje aqui. Por estarem dando visibilidade a um assunto tão importante que é o autismo. Vocês fazem a diferença. A Vera passou aqui, Adria, você falou dela há pouco tempo. Bom dia, pessoal. Sou eu mesma, Adria. O seu programa é sensacional no quesito informações. Que Deus te abençoe sempre, ilumine para que você possa realizar esse trabalho de suma importância. Às vezes estou aqui, mesmo não manifestando, estou aqui sempre ligada. Estamos, aliás, ela falou. Júlio César também passou aqui. Bom dia a todos. Difícil ver uma profissional que fala com tanta paixão daquilo que faz. Parabéns, Joana, pelo teu trabalho. A Raquel também. Adriana. Adria e Joana, vocês são mil em relação à linda história. Agora tá certo, eu falei certo, mas ali é errado. Em relação à história da Joana, uma pena que em pleno século XXI, pessoas, ao invés de unir e evoluir, acabam atravancando o progresso. Parabéns, Joana, você não desistiu. Abraço a toda a equipe, também o Mário César passando por aqui, primeira vez que estou acompanhando ao quadro, muito bom saber que iniciativas dessa natureza estão recebendo visibilidade também na CBN Cuiabá, muita gente participando conosco, a gente fica muito feliz, o Nelson Lopes também passou por aqui, deixando o bom dia dele. Fica à vontade, Adria, para a gente caminhar aí para a nossa reta final. Nem deu tempo de falar sobre tudo aqui, mas a gente fica muito feliz e também agradecer a Joana imensamente, né? Você falou aí dessa correria, agenda lotada, mil e uma funções ali para ela dar conta, mas reservou esse tempinho aqui também para contar um pouco de história, de experiência, trazer alertas também aqui para todas as famílias que precisam dessas informações nesse momento, principalmente aí celebrando o Abril Azul. Com certeza, eu quero mandar um super abraço para todos vocês que estão nos acompanhando, obrigada pelas mensagens, Vera, Breno, Mário, Júlio, muito obrigada, obrigada porque vocês estão sendo alimentados, né, de um novo conhecimento, estão acessando uma esfera diferente e que daqui a pouco ela vai passar a ser natural, assim como a gente bebe água, assim como a gente escova os dentes, essa é a intenção aqui, que a inclusão seja
seja feita de forma natural, que a gente não se esforce, que a gente não tenha padrões, que a gente não tenha que entrar numa caixa para poder incluir pessoas com transtorno do espectro autista, pessoas com TDAH, pessoas com TAG, TOD, pessoas com síndrome de Down, pessoas com síndromes que são extremamente raras, né, que nós ainda nem temos conhecimento. Hoje mesmo eu estava lendo sobre uma síndrome que existem 200 pessoas no mundo portadoras dessa síndrome. 200 pessoas no mundo, né? Nós temos 7 bilhões de pessoas no mundo todo e uma síndrome raríssima sendo descoberta agora. Então, esse assunto é muito importante. Falar sobre isso aumenta a plasticidade do nosso cérebro, aumenta o nosso conhecimento. Eu quero agradecer tanto pelo espaço à CBN, quero agradecer a todos vocês que nos ouvem e quero agradecer essa manhã também a Joana, minha amiga pessoal. Ela virou uma grande amiga minha, porque trata tudo isso com muito carinho e eu gosto de conversar com pessoas que têm paixão pelo trabalho. Eu tenho paixão pelo meu trabalho também, que raramente eu falo sobre ele aqui. Eu sou uma cantora, 18 anos, não estou na rádio como cantora, olha que paradoxo. Eu não estou aqui vindo para cantar e eu estou completamente fora da minha zona de conforto. Ontem eu falava sobre isso. Quando me trouxeram aqui para falar sobre inclusão e eu disse que o meu tema central seria o autismo, eu falei, meu Deus, eu preciso aprender muito mais. E não estar na nossa zona de conforto é muito bom, que faz com que a gente se aprenda mais, faz com que a gente se dedique nesse assunto. Eu quero te agradecer, Joana, pela sua presença aqui. Eu sei que a sua agenda é lotada, corrida, uma loucura, mas obrigada. Eu queria que você mandasse um beijo para todos os seus colaboradores da equipe Evoluir e o microfone é com você. Eu quero agradecer a todos que se fizeram presente, né, presentes, e agradecer a vocês pelo convite também, por esse momento que foi tão gostoso aqui, foi tão embora, né? Leve. A gente, tudo numa entrevista, mas foi, vocês conseguiram conduzir um ambiente muito agradável. E agradecer com toda certeza a todos da minha equipe, que eu não vi quem são os que estão comentando ali, mas eu tenho certeza absoluta que eles estão lá, todos conectados, todos mandando mensagem, porque a Evoluir não seria a Evoluir se não tivessem essas pessoas que caminharam junto comigo para que ela se tornasse essa construção toda que é. E pessoas que acreditam e que me valorizam. Então é muito bom a gente estar num lugar, a gente ter um negócio, a gente trabalhar numa causa em que a gente tenha pessoas que nos admiram por isso e que tenham propósitos semelhantes aos nossos. Então, aos meus gerentes, aos meus sócios, minhas sócias, às minhas amigas, à minha família, às minhas diretoras, coordenadoras, às minhas ATs, às minhas aplicadoras, às minhas famílias, às mãezinhas que estão aí, e aos meus outros amigos de fora que também me entendem quando não consigo sair para tomar café com eles, mas eles sabem que é porque eu estou trabalhando muito. Mas a todos que estão presentes e se manifestaram, eu mando um carinho muito especial e digo para vocês que estou com vocês assim como vocês estão comigo. Não solto a mão. E você não vai mandar um beijo para a Xuxa no final, você vai mandar um beijo especial para Alexandre Pires. Que é o grande... Vai ser o novo lema. Essa piada, esse meme, Ziel, você arrasou, Ziel, para sempre. Vem para minha aba, vem para cá, porém, não sei se você vai conseguir, mas eu espero que você consiga. Vamos torcer para que a Joana abra muito mais unidades, né, da clínica para que ela possa nos atender. Obrigada, Joana, obrigada a todos da Rádio CBN, Camila, Thaísa, Pedro Panock. Até sexta-feira que vem com mais uma personalidade em Cuiabá, sobre esse tema tão importante que é a inclusão no autismo. Adria, eu prometi que tinha uma pergunta do Jonas para você. A gente combinou aqui, como é uma situação que ele narrou aqui um pouquinho mais longa, uhum, e ele quer que você fala mais sobre o assunto, a gente combinou que sexta-feira a gente abre o quadro respondendo, okay, aqui essa conversa pro Jonas Pardinho. Um abraço pra Lena também, a minha prima. Ela falou, adorei essa entrevista. Tô assistindo com a Juliana, minha colega, que tem um filho autista. Muito bom o tema. Já convidá-las, então, por aqui na próxima sexta-feira, a partir das 9 horas. Tem mais coisa boa pra gente tratar aqui. A Adria tá conosco todas as sextas, a partir das 9, no nosso quadro Inclusão em Conexão. Obrigada, meninas, pelo carinho. Parabéns, Joana, pelo trabalho. Desculpa minha gafe aqui do nome. 10 horas e 15 minutos, a gente faz uma pausa e volta com o momento do esporte. Minas Gerais, Uberlândia. Eu não tenho culpa, fico negativo. Com meu tantinho, corto pra quebrar. Leva minha vida, vem do meu jeitinho. Sou de fazer, sou de
As notícias, comentários e entrevistas que você ouve aqui diariamente, você pode acompanhar também no site da CBN. Acesse cbncuiabá.com.br. Um site completo, leve, dinâmico, perfeito para quem precisa de informações com credibilidade. Acesse a nova plataforma digital da CBN e fique muito bem informado. cbncuiabá.com.br. A reportagem CBN não para no seu fim de semana. Os acontecimentos mais importantes do dia, entrevistas e a participação dos nossos comentaristas no Revista CBN. Aos sábados e domingos, sempre no início da tarde. Revista CBN. Apresentação, Petria Chaves. De segunda a sexta, Márcio Atala responde dúvidas dos ouvintes do Jornal da CBN sobre atividade física, nutrição e saúde. Aos sábados pela manhã, o quadro vira um programa. Márcio Atala recebe convidados que compartilham histórias sobre a relação com a atividade física. Bem-estar e movimento. Também disponível no site e no aplicativo da CBN e nas principais plataformas de podcasts. Um novo episódio do podcast do Mundo Corporativo já está no ar. Você vai conhecer a história de Vinícius Mendes, que fundou a Besouro de Fomento Social, para ajudar pessoas mais pobres a abrirem o seu próprio negócio. Entendi que não bastava trabalhar, não bastava ter boa vontade, correr e ter uma boa ideia, e sim também de educação. E aí, quando eu entendi que a educação era muito importante, eu resolvi não só me educar, como ajudar outras pessoas a se educarem para empreender. Ouça o Mundo Corporativo no podcast mais próximo do seu celular. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Horas e 18 minutos de volta na CBN Cuiabá, amanhã de sexta-feira, 5 de abril de 2024. Vamos direto pro momento do esporte, Pedro Panocchio. Tem algum detalhe aí? Momento. Então vamos. Momento do esporte. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Com Pedro Lima. Muito bem, sexta-feira, muito abalos, esportivo, decisões neste final de semana, tem decisão do Mato Grossense, a torcida do União, menino,
Última parcial 5.200. Mudou, Pedro Lima? Bom dia, seja bem-vindo à CBN Cuiabá. Em clima de final. É isso? Ou não é isso? Ou é quase não. isso? Não. Bom dia, Camila, Thaísa, Panoc, bom dia, ouvinte da CBN. Bom sexta-feira. Ai, teve um abalo. Véspera de decisão. Mas tem decisão hoje tem também. Decisão hoje? É, hoje tem. Hoje, terceiro lugar. Terceiro lugar, vale vaga na Série D do ano que vem. Pode significar aí o retorno do Luverdense para o cenário nacional. Não disputa um brasileiro desde 2019. 5 anos já, né? E o misto, né, graças a Deus, voltou para a Série D do brasileiro agora em 2024. Depois de 10 anos, 11 anos. Mas, quem sabe, pode garantir também uma vaguinha já para o ano que vem. Caso esse ano aqui não dê muito certo para conquistar o acesso na Série D. E aí muito torcedor falou assim, não, o misto não tem que preocupar com isso, que vai conseguir o acesso e não é tão simples assim, né? E a gente não vê tanta movimentação em reforço, em renovação do elenco. Fica um pouco desconfiado, né, com os times que vão disputar a Série D, que é muito difícil. Você precisa ter um elenco muito, muito bom, se possível experiente e recheado de jogadores, né? Porque são 14 jogos na primeira fase e depois 3 jogos de mata-mata e de volta para que você consiga chegar na semifinal e subir para a terceira divisão nacional. Então hoje um jogo importantíssimo lá em Lucas do Rio Verde, a partir das 19 horas. Luverdense recebendo o misto. Luverdense tem a vantagem mínima aí de 1-0 conquistada aqui no estádio Dutrinha. E tem também praticamente o seu elenco, seu time completo para jogar essa partida. Já o misto pode ter alguns problemas, como o Michael não joga, o Giovani está aí tentando se recuperar de uma lesão no tornozelo para jogar, mas eu, pelo que eu conheço de futebol, se jogar, provavelmente não vai estar 100%, porque acelerando um processo de recuperação durante a semana para jogar na sexta-feira, com menos de 15 dias da lesão, é muito complicado, né, para você entrar e jogar muito. Então o misto tem esse detalhe aí para ajustar, mas está confiante, né? Acompanhei um pouco das informações do Alvinegro, de como está o dia a dia, apuramos isso e estão confiantes em tentar surpreender o Luverdense no Passo das Emas, hoje com transmissão ao vivo da FMF TV, direto lá do Passo das Emas. Aí sim, pula para amanhã. Aí que pula. Onde tem a final, a vantagem também do Cuiabá de 1-0, só que o Cuiabá venceu dentro de casa e agora joga fora, né? Diferente do Luverdense, que venceu fora e joga dentro de casa. Então Cuiabá vai visitar o União amanhã às 15h30, lá no Lutero Lopes, depois de uma estreia na Sul-Americana desgastante, né? Na quarta-feira, um jogo movimentado, intenso, um empate contra o Lanús. Time do Cuiabá aí também se preparando para enfrentar a União com casa cheia, né? Já cerca de 6 mil ingressos comercializados aí. Pedro Lima, parei no 5.200. Ontem à noite, né? Ontem à tarde, né? Já anteontem à noite já era mais de 4 mil. Aí virou o dia mais de 5 mil e agora quase 6 mil ingressos. Temos a informação que alguns empresários adquiriram 1.500 ingressos ali no valor de R$50, mas venderam por 30, né? Fizeram a boa ali com os torcedores antecipados. Ação. Fizeram a boa ali com, arrasaram, hein? Com a torcida, né? Torcedores que resolveram comprar os ingressos antecipados. E eu não vim na terça, né? Ou foi terça ou segunda que eu não vi? Terça você tava off. Então, foi terça que surgiu essa polêmica, né, dos ingressos de segunda para terça, né? Ah, verdade, a gente comentou com o Igor, discordei do Igor, eu amo discordar do Igor. Coitado do Igor. Não, é só para fazer o... Tá. Dar o... E a minha... É o nosso marketing. Mas a opinião dele eu acho que é a mesma que a minha. É, porque verdade. Eu acompanhei. Eu sou do contra. E aí, eu acho que assim, R$50, né, de surpresa, você pega o torcedor meio desprevenido. E aí teve muita reclamação. Então acho que a diretoria do União errou nesse sentido de não antecipar a conversa. Uhum. Depois que estourou a bomba, aí resolveu conversar acho com o marketing foi com a torcida organizada, resolveu tentar mexer um doce ali para baratear
alguns ingressos antecipados. É, conversei bastante com o presidente Heidner, até falei, Heidner, dá uma segurada, Heidner, esses dias você teve um procedimento cirúrgico, calma, a emoção tá muito grande. Tem que atualizar. Hã? Tem que atualizar esse abalo aí. Por quê? Atualiza. Mudou, né? De que ele entregou lá o cargo. Ah, sim, vou passar essa informação. Esse abalo aí que eu quero que você conta pra gente também. Vamos sim, vamos sim. É presidente? É ex ou é... É ex agora, futuro, né? Ex? É ex-futuro. A volta daqueles que voltarão, quer dizer, a saída daqueles que voltarão... Teve isso aí, Pedro Panotti. Sim, sim. Pedro Lima vai contar pra gente. Vou falar, tem aqui a informação aqui no Olhar Esportivo. É porque eu vou explicar. O dia que o Pedro Lima conversou, o presidente era o presidente. Porém, hoje... É, foi anteontem. Não é mais. Sim. Tá sabendo dessa, Pedro Panotti? Então, até ele conversar comigo, era presidente, vou trazer essa informação lá, quando ele ainda era presida. E não vai mudar muita coisa, tá? Saiu da presidência, mas vai continuar mandando, principalmente nessa final aí. Não vem me enganar, não, que eu não... Que eu já conheço como que funciona. E parabenizar o Heidner pelo trabalho desse ano de 2024, muito forte, né? O União vem aí para essa final, podendo até, quem sabe, surpreender o Cuiabá. Mas eu acho que a diretoria do União deveria ter tido uma conversa antecipada, né, com o torcedor. Colocar ali uma carga de ingressos no valor de R$ 30,00 e R$ 15,50, que era o que já vinha sendo... vendido durante o campeonato, deixar ali uns dois dias, quem sabe, né, essa venda antecipada num valor mais acessível, e aí depois na quinta, na sexta, na véspera, sobe para cinquentão, quem não se antecipou acaba tendo que pagar um pouco mais caro, porque eu penso que afinal ela tem que ser valorizada, mas o torcedor merece também um pouco do prestígio. Muita gente falou, ah, a torcida do União vinha 1.500, 2.000, mas e esses 1.500, 2.000 que estavam lá na chuva, no sol, à noite, com filho, com esposa, com mães, com família, para assistir União merecem, né? Eu acho que um pouco dessa valorização. Então, acho que na comunicação, da divulgação dos ingressos, pegou muita gente desprevenida, até mesmo algumas pessoas que estão ali junto, né, com União o tempo todo. Então, nesse quesito, eu acho que errou um pouquinho a diretoria, mas depois foi conversar com o torcedor, teve o apoio do empresário, a loja de artigos esportivos que atende União, Boca Esportes, lá de Rondonópolis, fez uma promoção ali nos primeiros 100 que comparecessem na loja, né? Venderam, acho que no valor de R$ 30. Então, acho que isso aí ajudou a tirar um pouco desse peso da responsabilidade da diretoria e mobilizar para essa final. Afinal, quem não quer estar lá, né, no Lutero Lopes amanhã? E a capacidade do estádio é de 18 a 19 mil pessoas, mas hoje é permitido 8.200 torcedores apenas. Então, não é todo mundo que vai poder estar lá dentro do estádio. A diretoria tentou se mexer ali para aumentar para uma carga de 12 mil, né, permitidos dentro do estádio, mas a princípio só 8 mil, só não, né? 8.200 ingressos foram disponibilizados aí para essa grande final entre União e Cuiabá amanhã às 15h30, horário aqui de Mato Grosso, lá no Lutero Lopes. Você vai estar lá? Acho que vai estar casa cheia. Não, provavelmente não. Provavelmente vou acompanhar. Oxe, vai perder a final, Pedro Lima? Não, vou assistir. Vai ficar de camarote? Né? Vou assistir, né, a final, né? Mas, já trazendo a informação rápida aqui, que tem um minuto, né, para o intervalo, que a Camila falou, no Olhar Esportivo tem aí a troca, né, de presidente. União trocou de presidente aí às vésperas da decisão. O Heidner Souza se afastou do clube para concorrer aí às eleições municipais como vereador de Rondonópolis. Candidato a vereador, né? É, isso. Candidato a vereador já era uma previsão que a gente sabia que a gente tinha, né, de ocorrer, mas eu nem não sabia que seria antes da final. E também eu conheci o Alessandro Machado, que é agora o novo presidente, né, empresário lá da cidade de Rondonópolis, e já era vice-presidente do Conselho Fiscal do clube, já estava em contato, né, há bastante tempo aí com o Heidner, apoiando também o Colorado. Então, o Alessandro Machado assume aí a presidência provisória, talvez, do União durante essa temporada,
porque o Heidner vai disputar aí para vereador em Rondonópolis, mas prometeu que depois volta. Depois vai dar um jeito de... Vai ficar só de butuca lá. Assumir, reassumir o União aí, que tá mexendo com as emoções, né, do Heidner há muito tempo. E é a terceira final consecutiva. Haja coração, né? Terceira final seguida, o União tem dois vices consecutivos. Teve o vice de 2020 pro Nova Mutum, dentro de casa. Então tá querendo muito conquistar esse título para sair da fila, né, que está desde 2010, quando conquistou o seu primeiro e único título do Campeonato Mato-Grossense. Muito que bem. Pausa, Pedro Panocchi. Ou o repórter nos chama, já a gente volta fazendo um apanhado das finais dos campeonatos regionais e trazendo a participação do nosso ouvinte. Beijo e já voltamos. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Rede CBN. Top de 5 segundos. Repórter CBN. VCR Novos IPs com domínio horizontal. Conheça no Estação Cuiabá. Sexta-feira, 5 de abril de 2024. O governo federal gastou 6 milhões de reais ao longo dos 50 dias de buscas pelos dois presos que fugiram na penitenciária de segurança máxima de Mossoró. Por dia, a operação custou aos cofres públicos 121 mil reais em média. Os dados foram fornecidos pelo Ministério da Justiça. Rogério da Silva Mendonça e Davidson Cabral Nascimento foram recapturados ontem em Marabá, no Pará. Eles atravessavam uma ponte sobre o rio Tocantins. Os dois foram levados de madrugada para a cadeia federal do Rio Grande do Norte. Quatro pessoas que ajudavam a dupla também foram presas. O ministro do STF, Alexandre de Moraes, manteve o bloqueio das contas do delegado acusado de ajudar a planejar a morte da vereadora Marielle Franco. Rivaldo Barbosa também é suspeito de atrapalhar as investigações quando comandou a Polícia Civil do Rio de Janeiro. Moraes ainda recusou o pedido de flexibilização do recolhimento domiciliar imposto à mulher do delegado, apontada como braço financeiro do casal. O prazo para que vereadores possam trocar de partido sem que percam o mandato termina hoje. Já quem pretende concorrer aos cargos de vereador, prefeito ou vice-prefeito em 2024 tem até amanhã para se filiar a uma legenda. Essa data limite é fixada pela legislação eleitoral e corresponde aos 6 meses que antecedem o primeiro turno do pleito, marcado para o dia 6 de outubro. Um homem suspeito de fabricar e distribuir anabolizantes ilegais para todo o país foi preso. Ele foi localizado numa mansão na zona oeste do Rio de Janeiro. No local funcionava um laboratório clandestino. O homem é de Belo Horizonte e já tinha sido condenado por tráfico de drogas em Araxá, no Triângulo Mineiro. Ele estava foragido. No horário de Brasília, 11h34. Repórter CBN. As principais notícias do dia, a cada meia hora. O calendário do IPVA de Mato Grosso mudou e você já pode pagar o seu. Agora todas as placas têm vencimento em 29 de maio. O pagamento é rápido e fácil, direto no site da Cefaz, com parcelamento em até 8 vezes sem juros. E pagando à vista você ganha um descontão de 10%. E resgatando seus pontos do Nota MT, o valor pode diminuir ainda mais. IPVA em dia é até 29 de maio e com ele você segue tranquilo. Governo de Mato Grosso.
Venha dirigir o futuro com a GWM Canopus. Confira. Haval H6 Heavy, modelo 2025 com teto solar por 214 mil à vista. Taxa zero com 60% de entrada e saldo em 24 meses sem juros. Mais pacote tranquilidade com 5 anos de garantia. E mais, GWM Hora 03 Skin, modelo 2024 por R$150 mil à vista. Taxa zero com 50% de entrada em 24 meses sem juros. Mais o Wallbox incluso e 5 anos de revisão grátis. GWM Canopus Veículos, na Avenida Fernando Correia, em Cuiabá. Paz, o trânsito começa por você. A contagem regressiva já começou para o maior evento do agro no Chapadão Mato Grossense. Pareci Super Agro 2024. Um grande encontro com as maiores novidades do segmento, palestras, grandes máquinas, nosso tradicional leilão e muito mais. Pareci Super Agro, de 9 a 12 de abril. Realização Sindicato Rural de Campo Novo do Parecis. Patrocínio Senar Mato Grosso e AproSoja. Apoio Prefeitura e Câmara Municipal. As notícias, comentários e entrevistas que você ouve aqui diariamente, você pode acompanhar também no site da CBN. Acesse cbncuiabá.com.br. Um site completo, leve, dinâmico, perfeito para quem precisa de informações com credibilidade. Acesse a nova plataforma digital da CBN e fique muito bem informado. cbncuiabá.com.br. Jornal da CBN Cuiabá. Oferecimento Luck.bet. Emoção é o nosso jogo. Horas e 38 minutos, já de volta aqui na CBN Cuiabá, amanhã de sexta-feira, 5 de abril de 2024. O seu José Benedito tá mandando áudio pra gente. Raquel Abraão, Rogério Nascimento, Igor Antônio, Pedro Lima. Ó, você vai. Peraí, deixa eu organizar aqui. Qual que é a pauta neste momento? Pra eu saber se eu faço pergunta. Pode fazer o que você quiser. Pode fazer? Pode fazer. Rodrigo Índio, bom dia, pessoal. Pedrão, a formação de jogo do Dourado não tá já avisada? Não acha que é o momento de tentar fazer uma mudança? Temos uma Copa Verde para tentar, seria uma boa? Seu Eliseu passou para dar um bom dia. Valeu, diz que Rodrigo. O áudio tá um pouco baixo, Anderson. Dá uma olhada pra gente. Valeu, precisa Rodrigo. Precisa quebrar o microfone também. Ai, Deus. E aí? Eliseu? Não, Rodrigo Índio. Não, o Eliseu tá aqui também. Jogou na onde, Eliseu? Aqui, ele joga aqui. Não, Camila, jogou muito. Faz um dia que eu quero perguntar. O Camilo, ex-Cuiabá, não seria uma boa opção pro lugar do Ranieri? Só uma curiosidade. Então temos aqui o Rodrigo Índio, tá falando se não tá avisada essa formação do Cuiabá. Segundo ele, tá batida. Chata. E o Eliseu tá querendo de volta o ex, o Camilo. Ele saiu daqui quando? Foi 2022? Comecinho, 23, né? Ele não tava aqui, né? Ele um zóio claro, bonito. Ele jogou que ele tinha. Só 2021, né? 2022 ele já acabou indo embora. Tem, né? Porque o olho não mudou, né? Aparentemente. Mas o Camilo é bom. O Camilo é bom jogador. Mas o Ranieri jogou muito mais que o Camilo no Cuiabá. É verdade. O Ranieri foi gigante aqui no Cuiabá. Aí, Rodrigo, vamos fazer um podcast, né? Pra falar de formatação do Cuiabá, porque aqui não dá tempo, né?
É muita coisa que você pode aplicar ali no time. Pra vem gente aí um podcast, falar rapidinho. Pedro Lima e Rodrigo Índio. Quem que é o Rodrigo Índio? É torcedor do Cuiabá das Antigas, é? Trabalhou lá na Bimetal. É seu amigo? É, ué, é amigo. Tá. É a gente também. Não sai junto, não conta segredo, mas fala sobre futebol. Se você quiser saber resenha. Algum segredo, Rodrigo Índio, manda aqui no direct que eu te conto uma fofocaiada. Chama a Camila, que aí sabe da vida dos outros. Tá, mas principalmente você acha da que minha. É um assunto pra mais pra frente? Não, né? não. Não tem que mudar. Certo. Pra não, essa ele falou, final. Tá batido. Tem tipo, que mudar pra essa final? Vamos. Tem que mudar do que jogou contra o Lanús. Oi, Enzo, tudo a bem? Final lá não vai com três zagueiros, né? Contra o União lá, né? Pelo amor de Deus. É 4-3-3. Que eu acho que é o padrão aí que o Cuiabá tem mais equilíbrio e que se deu melhor na Série A do brasileiro. Antônio gostava muito de três zagueiros, mas na hora que ele resolveu dar uma equilibrada no time, engrenou. Depois voltou para três zagueiros, mas depois que né, o time já estava mais entrosado, teve mais tempo para treinamento, acho que essa formatação com três zagueiros, ela exige um pouquinho mais de treinamento específico, não é tão simples. E o Cuiabá tem variado isso, né? Mas eu não sei se ele quis dizer nessa formação de três zagueiros, se tá batida ou a 4-3-3, que eu acho que é mais interessante pro Cuiabá, tem um equilíbrio maior, uma transição maior, tanto defensiva quanto ofensiva, não fica retrancado. Mas isso aí a gente vai ter que esperar um novo técnico chegar. O Jubel vai continuar mantendo essa variação igual o Antônio fazia, né? Tá seguindo a mesma linha, mais ou menos, do que o Antônio Oliveira vinha desempenhando no Cuiabá. Vou fazer uma pausa de um minuto, porque é só para recepcionar aqui o nosso convidado, aproveitar que ontem foi aniversário, foi ontem, né? Aniversário do Colorado. Temos um torcedor mirim aqui. 115 anos. Enzo, bom dia, seja bem-vindo. Dá um bom dia aqui para nossa audiência. Você, filho de Alberto e de Alana, dá um oi aí pro pessoal que tá te ouvindo e tá te vendo agora uniformizado, camisa do Inter. Vem cá, dá um bom dia pra galera. Oi. Tudo certo? E aí, Enzo? Tudo bem? Sim. Ficou feliz com o aniversário do Inter? Comemorou? Ou você tá mais torcedor do Cuiabá hoje em dia? Do Inter. Do Inter mesmo, né? Fala mais alto no coração? É. E tá gostando da fase do Inter? Não tá muito boa, né, Enzo? Não. Se você fosse o técnico do Inter, o que você faria nesse momento para dar uma ajustada no time? Colocava o time do ano passado que já tá mais entrosado. Olha, o time do ano passado que já tá mais entrosado, que beleza. E o Grêmio vai ser campeão agora do Gauchão? Não vai, né? Se depender da sua torcida... Juventude da veia. E Enzo, conta aqui para mim rapidinho na sua participação especial. Você joga a bola, Enzo? Isso que eu quero saber. Onde é que você tá jogando agora? Você vai levar essa carreira de jogador à frente? O que é que você tá achando? Sua mãe tá ali, só de olho. Eu sei. Conta aí pra gente. Vai ser jogador? Vou. Vai? Qual é a sua posição, Enzo? Zagueiro. Zagueiro? Zagueiro, menino. Quantos anos? Nove. Nove anos. Tá novinho, já definiu a posição. Vem aí. Canhoto ou destro? Canhoto. Canhoto. Zagueiro canhoto é interessante, né? É Alain Imperior, né? Alain Imperior, tem que ser titular do Cuiabá. Atenção Imperior, internacional, tá, dá uma atenção, olhada aqui pro Inter, Mato Grosso. A base vem forte, dá uma olhada pra cá, sob os olhares atentos da dona Alana, Enzo vai fazer sucesso. Tá participando aqui, de muitas competições, Enzo? Volta e meia eu vejo, teu pai falando, tua mãe falando, segunda, você e o Luca também, né? Segunda tem jogo. Segunda tem jogo onde? Não sei onde. Patronato. Não, tranquilo, ele não se preocupa. A assessoria dele se preocupa com o jogo. O jogador só leva campo, ele, né? Ele só vai pra jogar. Muito obrigada, Enzo, pela sua participação. Parabéns ao Colorado que fez aniversário ontem. Que seja um ano de mais alegrias, né, pro Inter. Tá precisando, né? Tá confiante? Tô. Brasileirão? Pro que Inter você vai faltou a Libertadores ano? Só, ano passado. É, Sula, Liberta. O quê? Ô, louco! A Sula é a Liberta? A Sula, né? Não dá. É Sul-Americana esse ano. Ah, é Sul-Americana e Brasileirão. Sul-Americana e Brasileirão. Boa. Beleza. Enzo, obrigada pela sua participação. Sucesso sua na sua carreira. Né, é sua primeira entrevista? Como jogador?
Olha. É, a gente é pé quente, Enzo. A gente Enzo. É pé quente aqui. Obrigada pela companhia, obrigada por participar aqui conosco. Volte mais vezes. Pedro Lima está aqui todo dia, às 10 da manhã, trazendo as infos do momento do esporte. Seja bem-vindo e sucesso. Se quiser gol, manda um vídeo pra gente. Manda vídeo, isso. A gente solta aqui. Manda um tchau. Não, aí agora pra então galera. Ou tirar aquela bola em cima da linha. Verdade, né? Né? Zagueiro. Dá um carrinho. Eu tirei a bola da linha. Aí, tomou. Aí. Manda esse vídeo. Levar um cartãozinho amarelo. Pode mandar pra gente que a gente vai informar aqui. Não tem problema. A gente vai reproduzir aqui, beleza? Beijo no coração, obrigada pela companhia e beijo pra Alana também. Sucesso para o Inter esse ano. É. Sul-Americana, vamos. O brasileiro, eu vou brigar com você, que eu sou palmeirense. Combinado? Beijo, Enzo. E manda nosso beijo também pro Luca, que joga também, né? Família de atletas, menino. Pra dar muito orgulho pros papais. Beto e Alana, beijo pra todos vocês. Se quiser ficar aí conosco, pode ficar. Se sua mãe tiver com pressa, você vai nos abandonar hoje. Mas e aí, Pedro Lima? Continuamos aqui com a nossa pauta. E aí, gostou do nosso zagueiro? Demais, zagueiro canhoto. É tímido, né? Não fala muito, o negócio é jogar. Poucas ideias, irmão. Poucas ideias. É, cartão amarelo, porque zagueiro que não recebe cartão amarelo não vence na vida, tá? Tem que empurrar alguém ali pra fora do campo, dar uma chegada mais forte. Mas pra aliviar o Enzo aí, não vou falar de Inter, né? Vou falar de São Paulo. Que jogou que ontem a, Thaísa, a Libertadores. Quer, né? Tá ligado seu microfone, Thaísa, pra você se defender. E perdeu, né? Perdeu o São Paulo ontem, mas, gente, a bruxa tá solta lá. Nossa, mas... Mas ontem teve ali o Rafinha e o Lucas, né, que sofreram uma lesão no primeiro tempo, e aí o Carpini teve que parar o jogo duas vezes para fazer essa substituição, e ainda veio a lesão do Wellington Rato no finalzinho do primeiro tempo. Aí o Carpini esperou, porque falou, se eu parar para mexer agora, possibilidades de mudar o time no segundo tempo, né, porque você pode fazer 5 substituições, mas só 3 paralisações durante o jogo. E aí ele ficou com 1 a menos ali, 6 minutos no finalzinho do primeiro tempo, e levou o gol. O gol do Tadjeres, que abriu o placar. Aí no segundo tempo ele fez, né, ele fez a alteração, né, para suprir a ausência ali do Wellington Rato. Mesmo assim, o São Paulo levou o segundo gol, né, o Ruiz, depois o Bota, fizeram 2-0 aí pro Tadjeres, lá no estádio Mário Kempes. E o São Paulo conseguiu ainda diminuir com o Luciano um pouquinho mais à frente, mas não foi suficiente. Então, o São Paulo estreando com derrota na Libertadores, aí fora de casa, na Argentina. A vida não vai ser fácil não, viu? Dessa Libertadores, os times brasileiros aí, né, com um pouco de dificuldade nessa primeira rodada, né? Fluminense empatou, Palmeiras empatou, o Flamengo também empatou, os 3 foram fora de casa, né? E o Botafogo, dentro dos seus domínios, acabou perdendo. Mas quem... O Grêmio perdeu também fora, né? Com time reserva. Isso. Mas quem desencantou logo na estreia foi o Atlético Mineiro, né? O Atlético Mineiro que... Venceu. O único brasileiro que venceu. Foi pra Venezuela. Ou não? Enfrentou não? O Caracas. Sim. O Atlético Paranaense não venceu. Atlético também. Paranaense? Venceu. A gente tinha falado isso, né, na quarta-feira, venceu. Eu acho, né? O Atlético Paranaense doido. Venceu também, acho. Mas o Atlético não tá na Libertadores, é, Sul-Americana, né? Né? Não, juntando legal. O fiasco, porque tanto Sul-Americana quanto Libertadores foi entendi, um vexame. Tá. Não, agora então eu acho confundi. Que só... Nós falamos da Sul-Americana e eu fiquei aqui. Não, mas é que o Atlético Paranaense geralmente tá lá na Libertadores, ganharam. Né? Confunde mesmo. Atlético Mineiro ganhou 4-1, aplicou uma, né, uma grande vitória aí fora de casa São contra Paulinho o Caracas. Marcou 2? Paulinho? Sim, o Paulinho do Galo, né? Sim, sim. Não é aquele conhecido, né? Que tá no Corinthians ainda. Paulinho do Corinthians. Mas o Bruno Fuchs, né? O Arana também fez o gol dele. E o Paulinho marcou 2 vezes. Atlético Mineiro aí do Gabriel Milito, que não é mais o Filipão, né? Gabriel Milito conseguindo essa vitória fora de casa ontem. Teve Rosário 1, Penharol 0, Palestino 0, Bolívar, que é do grupo do Flamengo, 4. Esse Bolívar aí acho que vai dar trabalho. Trabalho pro Rubro Negro, hein?
ainda mais jogando lá na altitude, ganhou fora de casa aí do Palestino. Liverpool 1, Independiente del Valle 1, e o Tadjeres vencendo o São Paulo por 2-1. Na semana que vem, a Libertadores volta aí para sua segunda rodada dessa fase de grupos. E ontem também, só para sair desse assunto internacional e voltar aqui para o regional, ontem o Deportivo Garcilaso ganhou do Metropolitanos. Garcilaso, que é lá do Peru, de Cusco, do grupo do Cuiabá. O jogo foi equilibrado ali. Então já temos um time à frente aí. O que é ruim pro Cuiabá. É o que é ruim, né? Podia ter sido um empatezinho lá, né? Teve muita gente que ainda mandou nos grupos ontem. Ah, o Drecha adorou, né? Porque aí diminui a chance do Cuiabá de se classificar. E parece que o Cuiabá não tem muito essa ambição, né? De se classificar na Sul-Americana. Mas o Metropolitanos abriu o placar fora de casa, levou o empate, depois voltou a ficar à frente, o time venezuelano, fora de casa, na altitude, mas no segundo tempo parece que essa altitude fala alto, hein? De pênalti, o Deportivo Garcilaso empatou, e aos 93, pai, 48 do segundo tempo, a altitude empurrou a bola pra dentro lá, e o Deportivo Garcilaso consegue a sua vitória lá em La Vega, né? Las Vegas? La Vega. Mentira, tô brincando. Ó, rapidinho, antes onde de você... o Cuiabá vai jogar. Vai jogar também. Então são os dois próximos jogos do Cuiabá. Antes de Venezuela e Peru. Perdão. Isso. Antes de você voltar, Pedro, a Raquel tá trazendo um questionamento rapidinho. Não sei se você consegue reproduzir aí a pergunta dela. Já mandar um abraço pra Bia, diz que não tem necessidade de falar de São Paulo hoje. E a mãe dela também passou por aqui. Antes da gente voltar a pauta pro regional, ela tem uma pergunta pro Pedro Lima. Bom dia, Pedro Lima. Por ser o começo dos jogos internacionais, os clubes brasileiros não estão correspondendo à expectativa aí das torcidas? Não, vai melhorar, eu acho, ainda, né? O Brasil tem muitos bons representantes nas competições internacionais. Pelo menos tem que avaliar também, porque eles também acabam dando prioridade nesse momento para os estaduais, que coincidiu aí com... Tem as finais, né? São os últimos, mas São Paulo não está na final, né? Não, eu digo Palmeiras, por exemplo. Palmeiras, sim. Palmeiras, Flamengo, Grêmio, esses aí podem poupar. São Paulo tinha 11 dias que não jogava, acho que precisava render mais. Só que o Tadjeres é bom, né? Libertadores, é diferente da Sul-Americana, que o Corinthians enfrentou o Racing lá do Uruguai, e aí a obrigação é maior de ganhar, porque é um time fraco. Agora o Tadjeres não, já é um time duro de jogar, mais complicado. Era pra deixar garfinho, uma faca aqui pra minha amiga. E também o São Paulo. Também o São Paulo teve essas lesões, né, cara? Você perdeu o Lucas no primeiro tempo. Oh. Depois vem o Wellington Rato, o Rafinha, que é muito experiente nesse tipo de competição. Então isso aí acho que prejudicou bastante. Até sofrer esse gol no primeiro tempo. Se tivesse conseguido segurar esse 0-0 ali, acho que poderia, no mínimo, beliscar um empate aí na segunda etapa. Mas acredito que essa estreia em Libertadores e Sul-Americana é ainda um pouquinho pesada. Acho que aos poucos os times brasileiros vão se desgarrar, vão conseguir buscar classificações. Deus te ouça! E, para alguns. E são favoritos a serem campeões. Na Sul-Americana, o São Paulo perdeu para... Quem que perdeu para a LDU ano passado, gente? Ixi, na final? Não lembro. Ajuda aí, ouvintes. Eu não sou boa. Foi o Bragantino? Foi o Bragantino, né? Que... Bragantino, que chegou na final da Sul-Americana? Acho que foi, gente, né? Eu acho que foi, mas deu um final branco aqui. Ou Fortaleza? Fortaleza, né? Fortaleza. Após empate em 1-1 no tempo normal e na prorrogação, o LDU derrotou Fortaleza e conquistou o segundo título na história da competição. Sim, mas na Libertadores, só campeões, né? Times brasileiros aí, recentemente. O Boca Juniors conseguiu chegar lá na decisão, mas perdeu uma bobeada. Do Palmeiras, né? Na verdade, ali o Palmeiras tinha mais time para chegar na final. Então, acho que vão conseguir, sim, melhorar esse desempenho nessas competições sul-americanas. Agora, São Paulo, voltando para Libertadores, a dificuldade vai ser grande, né? São Paulo, Botafogo, Flamengo, que empatou aí na primeira rodada, mas... Gente, é uma hegemonia brasileira, hein, na Libertadores, né? Que loucura! Sim, a última foi Fluminense, Boca e River, 23, né? Flamengo 22, Palmeiras 21, Palmeiras 20, Flamengo 19, aí, 18, River Plate 18. Foi o River, que foi a final argentina, né? Já tem quase uma década. Ai, ai, boa!
E não só, tipo, eu acho que a Libertadores, não só essas finais aí com títulos brasileiros, mas muitas finais sendo disputadas entre brasileiros, né? ICM, teve Palmeiras e Santos, Palmeiras e Flamengo, trocenta vez. Uhum. Ah, esse Brasil tá uma potência. Só não vamos até a Copa do Mundo, que aí o negócio fica meio complicado. Vai. Indo pra reta final aqui do jornal... Ai, tem que palpitar. Vou convidar o nosso ouvinte pra acessar o site Olhar Esportivo. Tem umas matérias lá sobre o Cristiano, né? Cristiano, presidente do Cuiabá. Falando que bateu na trave aí na contratação de um treinador. Que não deve manter o Yubel efetivado pra Série A. Mas, por enquanto, vai, né? Seguindo em frente... Falando também do perfil do técnico, que permanece o mesmo, um técnico ali de 45 a 50 anos, com experiência em Série A do Brasileirão. Então, tudo que ele falou aí nessa véspera de Sul-Americana, a gente reproduziu lá no site Olhar Esportivo. Boa. Que também tem a informação das datas da semifinal do Cuiabá na Copa Verde, que a gente... falou ontem, né? Muita gente com dúvida. Pedro, por que que jogo contra Cuiabá e Vitória, Criciúma e Cuiabá na Série A tá sem data, né? Foi adiado. Justamente porque a CBF vai ter que organizar ali a vida do Cuiabá no calendário. Cuiabá tá na semifinal da Copa Verde, acho que tem grande chance de passar pra final. Então a CBF vai ter que se preocupar com essas... Talvez possa ter que se preocupar com essas duas finais aí posteriormente. Porque a CBF tá até torcendo pro Cuiabá perder pro Vila Nova. Porque senão depois fica ajustado, hein? Mas o Dourado vai enfrentar o Vila no dia 17 desse mês. E no dia 11 de maio decide aqui na Arena Pantanal. Ou seja, muito tempo, né? Ainda vai mais de um mês aí pro Cuiabá saber se vai pra final da Copa Verde. Sendo que Paysandu e Remo já jogaram o primeiro jogo e empataram em 0-0. Então... a partida que estava prevista contra o Vitória para o dia 17 ou 18 de abril vai ser adiada, e também contra o Criciúma, né, já na sexta rodada do Brasileirão, por conta dessas duas partidas aí do Cuiabá na Copa Verde, dia 17. É o próximo jogo do Cuiabá em casa? Não, perdão. Vai demorar, né? O primeiro jogo do Cuiabá aqui agora, depois dessa final do Mato Grossense, é contra o Atlético Mineiro. Na quarta rodada. Cuiabá estreia Atlético Paranaense fora. Vitória seria na segunda rodada. Terceira rodada visita o Grêmio. Aí tem quarta rodada contra o Atlético Mineiro e quinta contra o Palmeiras. Então até o Atlético aí, o Cuiabá não joga dentro da Arena Pantanal. Esse jogo vai ser no dia 27 desse mês aqui. Tchau, bem. Enquanto isso, Douradão só jogando como visitante, Camila. Um beijo pro Igor, mandou aqui que amanhã vai descer para Rondonópolis. Rogério Nascimento diz que cinquentão é caro sim, porque o estádio do União não é nada confortável. O torcedor vai assar no sol ou molhar na chuva. Júlio César, já que estamos mandando... Esse é um bom detalhe, né? Que não tem cobertura, então... Complicado. Não tem um conforto, né, pro torcedor. Júlio César, já que estão mandando parabéns, manda parabéns ao Goiás Esporte Clube, que amanhã faz 71 anos de história. Beijo pro seu José Benedito, beijo pro Breno, que também estão aqui ligado. Breno, não vou conseguir reproduzir os áudios hoje, que tá acabando o nosso tempo e a gente tem que palpitar Cuiabá e União. Tem várias decisões aí já de estaduais, Pedro Lima. Não sei se dá tempo, Panocchio, mas deixa eu dar uma passada aqui na minha colinha. Vai lá. Rapidão. Alagoano decide final agora, CRB e Asa. Deixa eu ver quem mais. Campeonato Baiano, Bahia e Vitória também fazem a decisão nesse final de semana. Foi 3-2 pro Vitória, primeiro Isso. jogo. Isso. Brasiliense, Ceilândia e Capital empataram em 1-1 e decidem nesse final de semana. Campeonato Carioca, Flamengo tá tranquilo, venceu por 2-0, deve garantir mais uma taça aí nesse final de semana. Catarinense, Criciúma venceu a partida de ida por 2-1. Enfrenta o Brusque agora para tentar garantir esse Criciúma título. Criciúma voltou para a Série A e vai ser campeão. Exato. Cearense, Fortaleza e Ceará ficaram no 0-0 no primeiro jogo. Decisão também neste final de semana. Mesmo placar do Gaúcho, Juventude e Grêmio empataram em 0-0. Decisão neste final de semana. Dá-lhe peixe. Goiano, Campeonato Goiano, decisão também dia 7 de abril. O Atlético Goianiense venceu o jogo de ida por 2-0, enfrentando o Vila Nova. Mato Grossense, Cuiabá 1-0 no União.
final também esse final de semana. Campeonato Mineiro, tudo aberto. Galo e Cruzeiro empataram em 2-2. Decidem neste final de semana. Paranaense também temos decisão. Atlético Paranaense venceu o jogo de ida do Maringá por 1-0. No Paulista, Santos venceu por 1-0 Palmeiras. Decisão nesse final de semana. Pernambucano, Sport venceu o Náutico por 2-0 também, jogo nesse final de semana, assim como o Piauiense. Parnaíba e Altos do Piauí empataram em 1-1. Tá bom, Camila. E é chegou isso, no Piauí, acabou. Não, acabou. Não, minto, pra não ser injusta. Faltou um, Tocantinense. Campeonato Piauiense também não tem chega, decisão não, final, esse final de semana. União do Tocantins e Tocantinópolis. Pronto. Agora eu falei todos, que eu sou uma Nossa pessoa justa. Senhora. Placar. Precisa dessa justiça toda, né? Não, precisa sim, que eu sou a justa. Placar. Bora, minha equipe. Agora, prefeita. Bora, equipe. Deu mesmo. Os que eu não falei é porque ainda não tá na decisão, hein, gente? Vai. 1-1. Precisamos ir, gente, senão não dá tempo. Vai. Anderson, rapidinho, seu placar. 1-1. 1-0 ou 1-1? 1-0. 1-0. O Anderson é sempre o placar Vamos, magrinho. 1-0, Cuiabá. 1-0, Cuiabá. Thaísa. 2-1, União. 2-1, União. E quem leva? Nos pênaltis? Cuiabá. Cuiabá leva. Tá. Você quer matar o rei, né? Vamos ver. 2-1, é o meu palpite, Cuiabá. Beijo, até segunda-feira. Sigam conectados na CBN Cuiabá.